broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. We're searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air like a blazing flare. Vamos que vamos, minha rapaziadinha. Quem que falta entrar aí? Falta uma galera ainda, né? Deixa eu ver aqui se já me adicionaram. Não. Rapaziada, ajuda a chamar aí o resto do pessoal, por favor. Salve, Felipe Santos, beleza? Quando vai ter no PS4 de novo? PS4 é depois de amanhã, mano. Ou seja, segunda? Amanhã é domingo, né? Amanhã é domingo, exato. Depois de amanhã é segunda-feira, PS4. Amanhã é Xbox. E aí, Felipe Santos, beleza? Biel, como é que vocês estão? E aí, Princesa Ju, tudo bom? Mãe tá on. Como é que é? Mãe tá de Celta? Esperando o resto do pessoal entrar aí, rapaziada. E a gente já dá início nessa partida. Valeu, valeu pelo hostzinho aí. Tamo junto. Switch forte, obrigado pelo follow, seja muito bem-vindo. Falta 9 minutos aí pra gente dar início na partida, né? O programado. Já vou começar aqui a votação do mapa, rapaziada. Pra vocês escolherem aí o mapa que vai ser disputado nesse primeiro... Nesse iniciozinho, né, rapaziada? De Pessoa Cobre. Salve aí pra tua tia, ô forte. Tamo junto. Começar aqui a votação de mapa, rapaziada. Mapa. Consulado. Café. Mansão. Vou botar Oregon dessa vez também, que eu sei que vocês gostam. E litoral. Começou a votação dos mapas aí. Já já, quando o pessoal entrar, eu abro as apostas aí pra vocês, beleza, rapaziada? Vamos que vamos. Deixa eu ver quem que falta entrar aqui. Falta uma galera, né, mano? Vamos que vamos, galera. Deixa eu ver se alguém mandou solicitação. Ainda não. Falta 4 pra entrar ainda. A galera tá lentona hoje, hein? Ô, esses caras não entram, mano. Tô de sacanagem com a minha cara. Quem que falta, mano? Bebi até um café, mano. C9 sempre atrasa, mano. Os caras já tomou amarelo e tudo. Ó, oh, tá offline, mano. Foda, aí é foda. Vou chamar os reservas já, tô nem aí. Chamar logo os reservas. Junx. Underline S. Já vou chamar já.
Os titulares não entrarem, a gente chama logo as reservas. A Twitch não tá notificando o pessoal não, né? 5 minutos já de live e a rapaziada ainda não foi notificada, mano. Pô, isso é triste, sabia? Chamei aqui já o Ari. Vou só fazer live dia 1º de março. Ih, por quê? Chamei ele. Por causa do PC? Ah, é bom também. É bom que vai vir numa qualidade braba já. Salve, Copa. Sou do PS4, comprei um PCzinho. Só falta chegar logo, quero participar da Pessoa Cobre. Só vamos, Lipzera. Só vamos, mano. Eu acho que meu microfone tá um pouco alto demais, não tá, não? Alô? Alô? Mas vou voltar com novidades. Quero ver. Já colhei. Beleza. Boa tarde, Demiro. Fala, Felipinho. Beleza, mano? Como é que você tá? Pô, Spack2 tá aqui. Quem que tá faltando pra entrar, mano? Ó, Gorilla King tá aqui. Gorilla King tá aqui. Dux. Ó, o Dux também não tá, mano. Ó, nem mandou solicitação nem nada. Dux... aqui. É, mas quem? Dux tá entrando aí. Alec, rei delas, tá aqui? Alec, rei delas, tá. O padre é teu que não tá, já entrou ali no lugar dele. Então tá faltando o quê? C9 também não aparece. Padre é teu não aparece. Quem é o padre é teu mesmo? Que mudou o nome dele, né? É o Universal. Tá bom o microfone? Teu mic não tá saindo, Ademir. Alô? Meu mic não tá saindo? Como assim, velho? Ademir, falta uma semana pra prova que eu tenho que fazer. Pô, boa sorte, o FRJ, né? Caralho, boa sorte. Tô super focado agora. Só vai. Foca aí, mano. Ah, por isso que tu não vai fazer live. Entendi. Guborum, obrigado pelo follow. Tamo junto. Tá saindo sim. É, o cara quer me enganar, pô. Eu tô vendo aqui que o microfone tá saindo. Deixa eu ver aqui se o maluco tá aqui, se... Como é que é o nome dele mesmo? Falta só um cara agora. Padre é teu. Ó, o cara tá off, mano. O cara tá off, vou chamar outro. É, o Aricod, que é o reserva, tá aqui. O C9 também não aparece. Mano, sempre a mesma coisa. Pô, tô quase ficando C9 mesmo. Ele falou, pera aí, Ademir, ligando o PC. Pô, falta 4 minutos pro bagulho, já era pra estar aqui, mano. Eu preenchi as coisas lá no Insta. Vou adicionar... Ó, não adicionei ninguém que botou nesse último do Insta agora, rapaziada. Eu vou adicionar vocês, porque ontem foi aniversário... Ontem não, anteontem foi aniversário da mãe da Ademir. Ontem teve o Cobrecast, então nem fiz nada ainda de adicionar ninguém no grupo. Hoje eu vou pegar geral que respondeu lá pra adicionar no grupo, beleza, rapaziada? Scott, obrigado pelo follow, seja muito bem-vindo. Filipeiro, obrigado pelo follow, seja muito bem-vindo. Ah, princesa Ju tá animada hoje, eu quero tchu-tcha-tcha. Gabriel, obrigado pelo follow, mano, seja muito bem-vindo. Bebe água, Demiro, tamo aí. Fala, Papito, vamos que vamos. Só vamos, mano. Aí, você vai ver que hoje vai ser jogão. Hoje vai ser alto nível. Tô aqui com a minha rosca na mão já. Literalmente, a rosquinha, tá ligado? Mal gostoso esse biscoito aqui. Já falei outras vezes aqui na live. A galera fica me zoando. Ah, tá comendo rosca ao vivo. Pode isso. Pô, mó baixaria. Isso aqui é mó biscoito bom, velho. Raisk, obrigado pelo follow, mano. Tamo junto. E aí, beleza? Fala, Christian, né? CW13? É Christian, não é?
Ademiro, tem B.O. fazer live da minha visão da pessoa? Não, pode fazer, pode fazer. Quem tá jogando pode fazer live. Todo mundo resgatando, bebe água pro Ademiro. Ih, agora não, acabou de começar a live. Calma aí que eu não tô nem com sede ainda, mano. Torcida aí pro Gorilla King. Falta um, caralho, é o C9, mano. O Univa Sander, né? O padre. Vai entrar um dos dois só. ADM, dá uma mamada. Ui! Lorde Lordelo. Ué, já falei seu nome aqui. Obrigado pelo follow, mano. Seja bem-vindo. Você deu um follow e agora tá dando follow de novo? Que isso, cara? Vocês acham que eu não sei das coisas, cara? Sei de tudo. Cadê o C9, mano? Tá offline ainda. Mano, que se... Mano, tô nem aí. Padre ateu. Ó, tá off também, não tem como chamar. Vou chamar reserva, mano. Tô nem aí. Um minuto. Se não, eu chamo... O... Lisboa. Não. Ó, quer ver, ó. Padre, ó. Não tô mentindo. Não, tá, não dá pra chamar, ó. Ah, vou até tirar foto pra mandar pra ele. Oh, yeah. Lorde Lordelo, obrigado pelo sub aí, meu querido. Seja muito bem-vindo. Pera aí que agora tem que atualizar aqui, que são 25 subs agora, né? Onde que eu mudo isso aqui? Sub, está aqui. Muito obrigado, Lorde Lordelo. Ó, faz aí, ponto de exclamação, sub, pra você ver as vantagens de você ser um sub, mano. Tem várias. Agora você tem vaga garantida no Espeça Cobre. Se você quiser jogar, só mandar um salve e você vai jogar, tá ligado? 25 subs, vamos que vamos, rapaziada. Aí, ó, tá aí as vantagens de você ser um sub aí, mano. Tudo bem com você? Mano, tô ótimo, mano. Graças a Deus, tudo certinho aqui. Caraca, cadê os malucos? Mano, vou ver aqui de novo. Vou dar outra chance pra eles, ó. C9. Ó, tá aqui. Convidei pro jogo. Mas quem? Padre ateu. Ó, tá off. Não dá pra chamar. Entrou C9. Acabou, fechou. Já tá na hora do jogo. Teve que entrar a reserva. Não deu, man. Fechou. Boa sorte. Fala, rapaziadinha. Beleza? Será que eles me ouviram? Fala, rapaziadinha. Beleza? Alô? Tururu. Ah, não. Estou falando. Ah, porra. Pera aí que agora eu tenho que ver qual mapa que vocês escolheram, velho. Que eu nem vi o resultado. Tá rolando ainda? 9 votos pra Oregon. Primeiro mapa, então, vai ser Oregon. Oregon, beleza. Vamos que vamos. Pode puxar, rapaziada. Pode puxar, rapaziada. Como é que tá? Alô? Ih, meu microfone não tá saindo pra eles, não. Pode puxar. Meu microfone não tá saindo pra eles, não. Não sei porquê, deve ser bug. Olha lá, olha que respondeu agora, sim. Vamos puxar então, rapaziada. Gorilla King é o melhor de todos os tempos, mano. Tem que mudar minha resolução de tela, velho. Gorilla King é excelente, mano. Só vamos? Então vamos, rapaziada. Time ruim, time pior, tudo certinho? Vamos que vamos, rapaziada. Mais um dia de Perso Cobre pra vocês. Eu me chamo Matheus, sou o Ademiro da Copa Cobre. E hoje a gente vai fazer aqui Perso Cobre no PC. A gente faz Perso Cobre e é uma personalizada com os seguidores em todas as plataformas. A gente faz no PS4, PC e Xbox. Amanhã vai ter no Xbox, depois de amanhã no PS4, beleza? Então, rapaziada, continuem acompanhando, apoiando o projeto como vocês estão fazendo todos os dias. E quem puder nesse iniciozinho de live, compartilhar a live, mandar pra todo mundo, mandar naqueles grupos de R6 que vocês têm no WhatsApp, eu agradeceria demais. É, siga o Copa Cobre lá no Instagram, todos os dias a gente posta vários memes, várias novidades. A gente postou diversas coisas agora sobre o Flores, novo operador homossexual do Rainbow Six Siege. Isso tá dando muita polêmica no cenário, a gente postou diversas coisas. Demos a nossa opinião sobre isso. Então confere lá, rapaziada. Sigam a gente no TikTok também, @copacobre. Beleza, rapaziadinha? Só aquele merchandise básico. E vamos que vamos, rapaziada. Banimentos aí começando e eu já vou botar aqui no overlay.
Ademir, eu não vou poder interagir muito com o chat hoje, mas vou deixar a live aberta aqui pra dar aquela ajuda e juntar a pontinha. Já é, Princesa Ju, tamo junto, muito obrigado. Black, salve, salve, Blacks, beleza? Tamo junto, Princesa Ju, valeu mesmo. Deixa eu botar aqui, então. Começar aqui as apostas, rapaziada. Abri as apostas, vou mostrar os ranks pra vocês saberem direitinho. E vou botar aqui agora os bans. Vamos lá, Jacal, Mira, Thatcher, padrão, e Clash. Pronto, bans. E agora eu vou botar aqui os ranks pra vocês fazerem as apostas de vocês. Rapaziada, ó, primeiro time ruim, Dux, platina 3, 1.2. Gorilla King, o famoso Gorilla King, ouro 1, 1.1. Fala, Lozica, obrigado aí pelos beats, mano. O Scott, prata 4, 1.0. Alec, rei delas, ouro 3, 0.9. E o Mipocoyo, pra fechar aí, primeiro time ruim, cobre 3, aê, cobre! Uhul! Mipocoyo, cobre 3, KD 1.0. Vamos ver aqui agora o time pior. THZ, o mito, o brabo, esse aí é bom. Platina 2, 1.0. Padre Ateu, prata 3, 1.1. O Neo, esse é muito bom também, ouro 2, 1.1. O Ari, ouro 1, 0.7. E o Spak 2, vou chamar ele de 2, mano. É, ouro 3, 1.3 de KD, rapaziada. Então faça suas apostas, as apostas estão abertas. Já tem 762 cobre points apostados no time ruim e 410 pontos apostados no time pior. Faça suas apostas aí pra ganhar mais cobre points. O que tu achou do Flo? É Flores, né, o nome dele, eu acho. Mano, eu achei maneiro demais, mano. Achei a coisa mais pica que a Ubisoft fez até hoje, mano. Tem que botar operador gay, sim. Eu concordo muito com isso. Tô totalmente a favor. Dá uma representatividade maneira aí. E eu achei muito necessária essa mudança e gostei muito que ela veio, mano. Rapaziada, confia que Gorilla King carrega. Ó, se vocês estão confiando aí no Gorilla King, vocês têm que apostar num time ruim. Gorilla King tá aí, ó. O homem pegou a Zofia já. Entre frag, quer nem saber. Acabei com café agora pra dar aquele ânimo. Vai ter vaga na próxima? Olha, bota aí. Ponto de exclamação, perso cobre pra você ver como foi, como você faz pra entrar nessas partidas. Como você faz pra participar dessas partidas, beleza? Vamos, rapaziada. Mipocoyo pegando ali a área do azul agora. Só fazendo aquela marcação. Tentando encontrar esse avanço desses jogadores. O Alec pode avançar ali pela área do palco, né? Abrir lá o sapão e pá. O Gorilla King tá ali na pistola. Vai tentando avançar pelas costas. Mipocoyo tá junto ali dele. O Dux também. O Nelk já tá bastante miado. Iníciozinho de round, ele já tá com menos de 25 de vida por ali. Tá com cerca ali de 20 de vida, né? Mais ou menos. Spike 2 vai fazendo abertura. Agora tem jogador ali na área da garagem. Vamos ver o que ele vai fazer. O Dux agora na pistola faz eliminação pra cima do Ari. Excelente. Tem jogador no azul. O padre Ateu sabe muito bem. E o Dux já vai fazendo uma double kill pra ali. Vai abrindo, vai tentando pegar mais um. Não conseguiu agora fazer essa eliminação. O THZ consegue pegar o gorila. Vai tentando pegar mais um agora o THZ. Esse cara joga. Esse pode confiar que ele joga muito. Já tá preparado. Ó, olha essa C4, velho. Olha essa C4. Vai pegar. Nossa, parou ali em cima. Cravou ali, deu ruim pra ele. Spike 2 tá tentando trocar ali também na área do azul. Vamos ver se ele vai conseguir encontrar. O Neo tá deitadinho por ali, impedindo esse avanço. Agora avançou muito bem. Triple kill do Dux. Triple kill já pra ele. O Neo tá deitadinho. O Spike também tentando impedir, mas tem jogador agora ali na área do congelador. Caiu o sapão. Consegue incapacitar já por ali. O Alec tá plantando desativador pro Koyo. Vai terminar o plant e consegue plantar com sucesso. O Scott tá ali marcando o corredor. Foi sulado agora pelas costas ali. O Neo consegue pegar ele. O Spike 2 faz eliminação também pra cima do Pocoyo. Sobrando agora tudo nas mãos do Dux. E vai avançando, vai tentando pegar. E foi finalizado. Double kill do Neo.
E o primeiro round vai pro time pior, galera. 1-0. Ó, time pior, menos gente tá postando no time pior. Boa oportunidade aí pra vocês então, rapaziada. Obrigado pelos beats aí, Alozica. Tamo junto, mano. Deixa eu copiar aqui esse comando do pessoal cobre, que às vezes o comando buga. Valeu, Alozica. Pô, tu é o brabo, mano. Eu tentei personalizar esse negócio dos beats, mas acho que não deu certo não, mano. Pô, eu tava tentando deixar uma animação maneira pros beats, só que não tá indo. Tá indo só esse triângulozinho. O meu nunca aparece onde aposta? Mano, tu tem que... Sai e entra da live. Aí vai estar lá, prever. Tu clica em prever. Ó, 6 pessoas apostaram no time ruim e 2 pessoas apostaram no time pior. A galera não tá acreditando muito no time pior não, mas já tá 1-0 pro time pior já. Copiar isso daqui. Gorilla King vai carregar? Vamos ver se a tropa do Gorilla vai fazer diferença também na torcida, né? E tem essa também. Não é só o Gorilla que tem que jogar muito, não. É a tropa do Gorilla tem que apoiar também. Vamos que vamos, minha rapaziadinha. A galera tá começando a apostar mais agora no time pior. Viu uma superioridade aí na defesa. Mas também tem que levar em conta que a defesa nesse mapa tende a ser mais fácil do que o ataque, né? A gente tem que considerar isso também, porque depois vai ter a virada de lado. Salve, DM. Fala, Zeduzinho. Beleza, mano? Salve, Edemiro. Fala, Gabriel. Tranquilo. Gabriel Caxias é o brabo esse aí. Esse aí é o cara. Engraçado, mano. Que tipo assim... Depois que eu termino a live, se você me perguntar assim, ah, fala o nome de 10 pessoas que aparecem na tua live. Mano, eu vou lembrar assim, a Lozica, porque ele tá sempre doando os bagulhos, tá ligado? Mas eu não lembro o nome assim de cabeça, ah, tipo, Filipinho, SZ. Mano, não lembro direito assim de cabeça, tá ligado? Mas aí a galera vai aparecendo no chat e falei, ah, Zeduzinho, pô, Zeduzinho apareceu aqui esses dias, tá ligado? Jogou também a partida, não foi, Zeduzinho? No Xbox? Aí já é muito detalhe pra gravar também, mas o nome eu lembro, tá ligado? Eu vou lembrando de tudo. Peixinho R6, obrigado pelo follow, mano. Muito bem-vindo. Aí eu vou lembrando de você, pô, é uma coisa mais foda que tem, mano. Lembrei o nome do maluco hoje. O nome do cara é CW13, o Flame tá ali. É Christian o nome dele. Não sei se tá certo, mas eu lembrei. Foi meu primo que deu um follow, my bad. Ah, relaxa, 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 cria. Ainda vou jogar no PS4, Demiro. Quero ver, Gabriel. PS4 tá meio dificinho de entrar. A galera tá... Agora a galera tá assídua pra jogar. Uhul! Solado pelo Gorilla King! Olha o pai. O pai tá on, né? O pai tá on de verdade. Tá estreifando por ali. Pode avançar agora ali pela área do sótão. Vamos ver o que ele vai fazer. Puxou o stun por ali. Vai tacando agora. Vai destruindo ali os Jaegers, né? Vai avançando, tem uma Meluzi por ali. Vai tentando encontrar. Parece que os jogadores sabem que ele tá avançando ali pela área do sótão. Deram um pré-fire por ali. Se ele soubesse, pegava a perninha já, hein? Tava certinho na mira, era só atirar. Por isso que eu falo, galera, qualquer coisa atira. O Nesk, ele faz muito isso. Ele abre atirando, sem nem ver se tem gente ali. Ele já abre atirando, tá ligado? Admiro muito isso nele. Já disputaram o jogador por ali. Vai pegar o gorila. Meu Deus, o gorila tá com time. Que ele levantou na hora. O cara agachou, caralho, que doideira. THZ faz eliminação agora pra cima do Alec. Foi finalizado agora pelo Maverick. Ele tava na parte inferior, o Dux. 3v3. Spike tá ali, ó. Atrás do escudo, tentou fazer essa eliminação. Deu um bom dano ali no Dux agora. Padre tentando pegar esse jogador do sótão. Será que eles vão conseguir ter Maitá ali com um pouco Yu? Acho que sim, né? Acho que vão conseguir ter Maitá agora com um pouco Yu. Tá de rapel ali o Scott. Vamos ver o que ele vai fazer. Nossa, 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 nossa. Direita, direita.
Ai, meu Deus do céu, na frente dele. Que desespero ver o Scott aí nessa janela, mano. O Dux faz a eliminação pra cima do Spike 2. Olha só, vai tentando pegar agora. O Neo vai fazendo pré-fire, tentando encontrar o jogador. O Padre Ateu faz a eliminação pra cima do Pocoyo, que vai pegando mais um agora o Padre Ateu. Excelente. Biriba pra finalizar, sobrando agora tudo nas mãos do Dux. Vai dando pré-fire e consegue pegar... Triple kill. Nossa, ele viu, mas ele não viu. E o Neo garante mais um round pro time pior. Vamos que vamos. As apostas estão praticamente encerradas aqui. 3 mil pontos. A galera tá puxando pesado que o time ruim vai ganhar, mas tá 2-0 pro time pior. Vamos que vamos. Futeboler, obrigado pelo follow. Seja muito bem-vindo. Tem algum rank específico pra jogar? Não. Todos os seguidores da Copa Cobre podem participar, mano. Bota aí, ponto de exclamação, perso cobre, pra você ver como participa, mano. Futeboler, nome maneiro, mano. Gostei, gostei. Tá muito cedo ou já pode começar a botar PayPal aqui na live? Chega um ponto da live que a gente nem fala mais do jogo. A gente só fica conversando entre a gente, tá ligado? Botando música. Mano... Peixinho, calma aí que o bot é preguiçoso, tá ligado? Botei pra você. Só vamos, rapaziada. Destaque de eliminações até aqui, cara, basicamente é o Dux carregando o time ruim, 6 kills pra ele. Caralho, o moleque é muito bom, velho. E o Neo, também que tá carregando aí o time pior. E agora o grande Gorilla King. Cara mais hypado desse jogo. Cadê ele? Ele perdeu o drone já. Gorilla King, agora ele mudou, né? Tava vindo com a Zofia, agora tá vindo de Nomad. Vamos ver se vai alterar o jogo dele aí. Padre Ateu tem muito o que mostrar também. O Ari ainda não entrou na partida. 0 kills. O Scott também não. Cadê o Scott? Scott. O Alec. O Pocoyo. A galera ainda tá aquecendo a mira. Hunter Shaw, obrigado pelo follow, mano. Seja muito bem-vindo. Ih, gente. Vocês estão fazendo de treta aí no comentário? Ai, não desrespeitou. Gente, pelo amor de Deus. Vamos só ficar de boa aí. Façam perguntas aí sobre o CobreCast de ontem. A maioria de vocês não deve nem ter visto, né, velho? CobreCast ontem com o Toninho. Pô, foi muito brabo, rapaziada. O moleque tem uma opinião polêmica sobre MT, mano. Vocês nem viram, né? Depois eu vou lançar uns cortes lá no TikTok da Copa Cobre. Falei assim, Toninho, o que tu pensa sobre os MT? Ele respondeu, tipo, uma parada que eu não pensava que ele ia responder, mano. Falei assim, caralho, mano. Vou lançar uns cortes lá no TikTok da Copa Cobre. Pra ver se vocês seguem lá, né? Ninguém segue o TikTok da Copa Cobre. Tá lá com 120 seguidores só. Tara, tururu, tadinho. É, comecei agora também, né? A gente começou agora a postar coisas lá no TikTok da Copa Cobre. Nossa, solado! Aí, ó. Tirou a Zofia do Gorilla King pra isso, Alec. Solado pelo Ari. Primeira eliminação do Ari na partida. Vamos ver se vai pegar mais um. Nossa! Falar em Gorilla King, mais um que foi solado também. Pela SMG ali do Ari. Pocoyo abrindo ali pela parte superior. Não tem mais muito o que fazer nesse round, né? 2v5 vai fazer, vai... Não tem muito o que fazer, não. AfroXZFL, o Breto falou, mano. Seja muito bem-vindo. 1v5, THZ pega mais um, vai pegar o outro agora, o Neo. Deu uma pinadinha, vamos combinar que deu uma pinadinha por ali. Tá sozinho o Pocoyo, tem C4 rolando já pra cima dele. Vai pegar o primeiro, consegue pegar o THZ agora. O Neo tá tentando avançar pra cima dele também. Viu a cabecita, não fez eliminação agora, sim. Round pro time pior, 3-0. E a galera que apostou aí no time ruim já tá assim, ih, rapaz, babou. Quem era o cara que era o melhor das apostas aqui no canal, velho? Era o Theo, não era? Que tinha 20 mil cobre points? Nossa, mano, o moleque é muito bom em aposta. Cara, ele ganha todas, mano. Todas, todas. Ele vai criar um grupo disso, mano.
Vamos que vamos, rapaziada. Essa aqui é a quarta pessoa cobre no PC, não é? Tá no título da live, mas... falar a verdade mesmo, eu não me lembro, não. É a... isso. Quarta pessoa cobre. Ué, mano, por que que... por que que tá aparecendo... ué... mano, o meu chat aqui tá parecendo que tá mó parado. Só que não tá parado, tá ligado? Aí eu tô vendo aqui na Twitch aqui. E tem um monte de gente falando. Tropa do Kong, tropa do Gorila, né? Tropa do Dux. Melhor mod, fala tu. Pô, tem um monte de gente falando aqui no chat, só que não tá aparecendo no meu... no meu Streamlabs não, mano. Ué, será que é assim sempre, mano? Será que eu ignoro um monte de gente, mano? Ué, gente. Ué, por que que não tá aparecendo, mano? Falem mais aí no chat. Fala mais aí no chat. Ué, caralho. Então vou ter que deixar isso aqui aberto aqui. Não sei por que que não tá aparecendo não, rapaziada. Pô, se eu deixei o pessoal no vácuo aí, peço desculpa, hein. GPR underline ZN, obrigado pelo follow, mano. Seja muito bem-vindo. Na moral, eu tô torcendo pra todo mundo. Amo vocês. Ai, que fofo, gente. Dá um beijo nele, alguém, velho. Gorila fuma patos. Que isso? Trickster underline ZN, obrigado pelo follow, mano. Tamo junto. Deixa eu ver aqui se já tá atualizando aqui. Agora voltou aqui, mano. Tinha bugado mesmo, agora tá certinho. Tropa do Gorilla King. Caralho, os caras tão brabo, mano. Olha, solado, Alec. Ó, o Gorilla King não tá correspondendo às expectativas de vocês não, rapaziada. O cara tá 1/3. Tá mal ainda. Vamos ver se o Gorilla vai absorver essa energia positiva que tá vindo aí do chat. Gorilla não troca nem com Godzilla, imagina com Dux. É, rapaziada, tá começando a criar aí uma rivalidade, né? Mas espera aí, o Dux é do mesmo time do Gorilla, rapaziada. Vocês estão torcendo tudo pro time ruim, então. Eles são do mesmo time, exatamente, mano. Os caras tão falando, não, o Dux vai solar o Gorilla. Eles são do mesmo time, rapaziada. Mas não deixa de ser verdade. Vamos que vamos, Spike 2, ó. Trocando ali com a Sofia pelas quads, vamos ver se ele vai... ih! Quase que faz eliminação e o Dux faz eliminação agora pra cima do THZ. Excelente trabalho. Estamos vendo ali. O Neo que tá nas costas, né? Tá segurando ali as costas. Gorilla, ó, tá ali pelo azul também. Vai abrir a passagem agora ali, a IQ. O Dux tentando avançar junto. É a duplinha, a famosa duplinha. Gorilla e pato. Fazendo a marcação ali do corredor. Vai avançando o Dux, foi solado agora por ali. O Gorilla ainda é vivo, consegue pegar o Neo. Excelente trabalho. Spike, tu tá rotacionando pelos cortes, caiu na air jab da Nomad. Na shotgun, olha, o Padre Ateu. Excelente. 2v1, tá sozinho, Padre Ateu. Vamos ver o que ele vai fazer. Contra o Gorilla e o Scott. Scott tá full life, mas tá plantando desativador. Gorilla tá dando cover pra ele. Olha, nossa, que eliminação bonita, velho. Tá plantando ainda o Scott. Vamos ver se o Padre Ateu vai conseguir impedir. E o Scott garante o primeiro round do time ruim. Vamos que vamos. Pro cego, Dux é a visão. Pro faminto, Dux é a comida. Pera, quê? O quê? Tropa do Kong. Vamos. Tá parecendo aí que vocês estão torcendo pra um time, mano. É pra um jogador só, né? Ah, velho, chegou na hora do PayPal. Eu sinto que, mano, a live precisa dar uma animada com PayPal, mano. Live sem PayPal, mano, não é live. Quem é esse Lebesguedo que eu não tô reconhecendo? Parecendo um... puxar o tab pra ver quem tá melhor. É, até agora o Dux tá um pouquinho superior, rapaziada. 8 kills pro homem. Ih, quem vai? Essa grama ainda vai me tirar dessa lama. Essa bitch não quer amor, ela quer banana. Eu jogo dinheiro na cama, o out fura através da parede com a fala. Não bate de frente que vai ver sal. Pega no meu holy shit. É, o pato tá bem, rapaziada. O cara, o pai tá on.
buttercup, baby nigga. Me joguei na rua, me pedi pra ser má. Fica na pá, diz que é minha fã. Joga pra cá. Pede mais, que é meu gosto. Viu que te cai no meu pulso mesmo. Eu tava perdido, mas isso me lembra. Eu posso ir hoje, me desse veneno. Slate. Wow, bebe um drink azul, porque já não sou mais um, vim da Bahia. Fiz um show sold out, enriqueci minha conta no PayPal. Essa grana ainda vai me tirar dessa lama, essa bitch não quer amor, ela quer banana. Eu jogo dinheiro na cama, o out por através da parede com a pau. Respeita a história do Kong. Bojão, obrigado pelo follow, mano, tamo junto. Crazy The Mouse, obrigado pelo follow, tamo junto. Joga pra cá. Eu gastei todo meu dinheiro e roupa. Fuck de preto, fuck de porcelana. Então estampado na bolsa. Minha firma te acaba. Uou, nós só mete bala. Vamos que vamos, minha rapaziadinha. Vamos ver como que vai ser esse ataque agora. Se o Dux vai continuar sendo o melhor jogador da partida ou se o Gorilla King vai representar essa torcida que é gigantesca e vai assumir esse papel aí de melhor do jogo. Vamos que vamos. O dia que o Gorilla jogar, um terço do que o Patão joga, ele deve ficar feliz. Que isso, mano? Os caras estão criando rivalidade dentro do próprio time, mano. Vocês têm que falar. Gol team ruim. Gol TR, tá ligado? Não... não criar rivalidade entre o mesmo time. Daqui a pouco os caras estão se batendo ali e vocês perdem a partida ainda. O importante é ganhar a partida, pô. Somar os 3 pontos. E o Pocoyo foi... o Gorilla King solado. Pocoyo foi tacar a granada voltou nele. Ei, a crise no time ruim. A crise tá instalada, o elenco tá rachado. Não tem como, rapaziada. Ó o Alec, ó. Vai ser solado também. Ó, ó. Ih, caralho. Ih, caralho. Agora sim, o squat pega o THZ. Vamos ver o Dux, rapaziada. Que eu tô curioso pra ver esse cara jogar, mano. Deu pré-fire por ali. Não encontrou ninguém ainda. Lembrando que o Gorilla King já foi pro saco. Torcida do Gorilla King tá em choque. Ó, vai pegar, vai pegar. O Dux é muito bom, velho. O Dux é muito bom, mano. Nossa senhora, mano. Aí, próxima partida eu vou botar Dux num time e Gorilla no outro. Só pra ter essa rivalidade, mano. Se eles quiserem jogar, né? Como é óbvio. Nossa, solado. Esse é o Dux, rapaziada. Solado pelo Spike 2. E olha o time pior, rapaziada. Vantagem pro time pior. Vai avançando agora o Alec. Ali no arsenal, tentando encontrar esses jogadores. O Scott também vai avançando por ali. Mas tem jogador embaixo, não tem? É o Neo. Ih, tão fudido. Ih, olha o Neo. Ih. Vai, Neo. Ah, o Neo peidou, hein? O Neo deu aquela tremida na base agora pra avançar. O Neo peidou legal. Padre Ateu tá tentando impedir esse avanço. Vai ficar ali atrás do escudo, mas safezão. Alec vai agora pra janela por ali. Pra tentar encontrar os jogadores. O Scott tá no chão agora. Foi finalizado pelo Jägerzão da massa. O Neo sobrando só o Alec. Vai tentar pegar o primeiro. Deu bastante dano no Padre Ateu. Cerca de 25 ali. Vai tentando finalizar. Pega o primeiro agora. Tá na pistola. Não consegue encontrar ninguém. Tá sem bala. Se pular agora vai ser perigoso. O Neo tá só esperando da cara que finaliza o Alec. E é mais um round pro time pior. A verdade verdadeira, verdade absoluta, é que o Gorilla e o Dux, mano, não tão conseguindo levar o time pra frente. 4-1 pro time pior. Vamos que vamos, rapaziada. Chegou a hora de outra música clássica também, que é a do Bean. Saturno, quem conhece? Mano, tá virando rotina, tá ligado? Tá virando rotina essa musiquinha aqui na live. Ê, propaganda alta pra caralho. Nem me paga nada pra passar propaganda e quer que passe aqui ao vivo. Espero que não esteja muito alto na live. Não, tá bom, dá até pra aumentar mais um pouquinho. Tchau,
Fala, Daniel Teixeira. Salve pra Mauá. Tamo junto. Mauá existe mesmo. Queria te convidar pra zoar. Fala, Rocha. Tudo bem, mano? Isso aí. Queria te convidar pra zoar. Amor, eu vou te apresentar as estrelas. Viajar o mundo. Olha aí, Saturno igual a astronauta. Tantos ex querendo ver a gente separado. Esse amor que existe nós pode ser. Ô Gabi, eu botei no Insta esses dias aí, vou botar de novo depois, mano. Olha como nós combina igual Mbappé Neymar. Com você e com o Flamengo eu costumei ganhar. E tudo fica suave, florido, até o céu tá mais lindo. Não existe mais poluição. É chato aos domingos, eu assisto rindo. Se tenho você no meu colchão. Ih, calma aí, que o pai tá on aqui, mano. Vou botar uma música especial agora pro Daniel Teixeira. O cara deu mais um sub. Mano, tem que botar uma música. A música é dele, mano. Não é a pai tá on, essa é mais a do Tomás. Mas essa é a dele. Calma aí. Quer viver a minha vida, faz sem isso, sem força. Se quiser lá, deixa por um outro. Meu som é uma droga geral, quer sentir o gosto. Todo mundo quer andar com o que eu tenho no pescoço. Corre, Teixeira, fala pra mim. Fica encarando o sol, não vai te ajudar. Mundo quer ser estrelar, mas não tem lugar no sol. Tamo junto, Teixeira, obrigado aí pelo apoio, mano. Vem balançar sem enganação. O sonho, vou roubar tua alma até o fim da canção. Chocando em morte. Ela rebolou bundão. Não fez sentido, mas que bela vez. Tudo que não é fé vai ter que ser com o coração. São, tô mandando salve pros irmãos. Pra aqueles que nunca vacilaram na missão. Ontem era balão, hoje nossa fuma vídeo num carrão. Yeah, ah, moleque. Quando que a gente vai pro Ipica agora? Tocando essa porra, num carro. Saudade, irmão. Coisa linda. A música Pai Tá On. Guriu tá mais que ó. Rivalidade. Ó, não é por nada não, mas o Padre Arthur tá miadão já. Alec já foi pro saco. Vamos botar aqui na tela do Dux. Deitadinho por ali, tá miado também. Gorila vai tentando fazer essas eliminações, mas também tá... Ó, vai morrer. Não tô conseguindo tankar não, mano. Não tô conseguindo trocar por ele não. A partir do dia 1º de abril. Pô, tomara que não seja pegadinha, mano. Aliás, tem até um tweet pra fazer sobre isso, mano. Passar esse round aqui eu faço. Dux foi solado mais uma vez. Vamos ver se o gorila, mesmo com um pouquinho de vida, vai conseguir pegar alguma eliminação por ali. Acho difícil. Tá muito miado. Ele tem que avançar, é complicado. O squad tá incapacitado. Não sei se o time pior sabe. Tá tentando reviver ali. Seu companheiro de equipe, agora o gorila. Mas tá com. Tá escaldado ali pra reviver. Tô com medo deles avançarem. C4 do Spike 2 pra finalizar o Scott. Vai avançando agora o gorila pra tentar encontrar esses jogadores. Pega ali primeiro, consegue pegar o Ari. Double kill agora do Pocoyo. Excelente. Tem o THZ vivo pelas costas e o padre é teu, ó. Só com a shotgun. Tá só esperando, não vai dar cara, velho. Vai ficar difícil pro Gorilla King, velho. Vai avançando, tentando pegar e... Incapacitou o THZ. Excelente. Sobrando só o Padre Ateu. Ele tá muito miado, velho. Não sei se ele vai conseguir pegar dois, não. Pocoyo tá carregando. Triple kill pra ele. Gorila tá ali pelas costas. O Pocoyo pode tentar avançar. Não tá aberto ali a rotação. Eles vão ter que avançar mesmo pela porta. Só que na porta tem um Padre Ateu. De repente, se entrar os dois juntos, dá certo. Porque ele tá com a shotgun na mão. Padre Ateu tá marcando por ali. Só esperando o avanço desses jogadores. Granada de gás remoto agora. Olha, os dois jogadores estão muito miados. Mas o Padre Ateu também tá muito miado. Vai vir um corredor e a porta. Ih, solado pelo Pocoyo. 4K impressionante do Pocoyo. Garantindo o round pro time ruim. Vamos que vamos. Vai chover demais. Gorila matou um. Gorila tá bem também, mano. Gorila tá 4/5. Tá bom. Guga GMS2, obrigado pelo follow. Seja muito bem-vindo. Vou postar um tweet lá no meu Twitter, rapaziada. Quem quiser seguir lá é Matheus Chagas N. A mãe que era rascunho, tá aqui, já tava salvo já. Teixeira, se tu tiver aí, vai lá ver meu Twitter. Do jeito que as coisas estão indo, não duvido que no dia 1º de abril, quando era para as aulas presenciais voltarem, eles falaram que era pegadinha. Mano, tá foda. Tomara que volte logo.
Pocoyo amassou, mano. Pocoyo amassou. Dá Alt F4, abre o jogo. Ah, entendi, mano. Dá Alt F4 aí, rapaziada. Pô, eu sou burrinho, mas cair nessas paradas assim tem que ser idiota mesmo, tem que ser maluco. Pô, terceiro mês já, Teixeira. Tamo junto, caralho. Vamos que vamos. Caraca, eu tenho TikTok pra postar ainda, mano. Não esqueci de postar, mano. Vocês vão lá dar apoio, rapaziada? Quem tem TikTok aí no chat? Eu quero postar um TikTok lá no TikTok da Copa Cobre. Só que vocês têm que ir lá dar apoio, mano. Tem que ir lá dar moral. Mano, o nome do time, velho. É time ruim contra time pior, mano. Ó, vou postar um TikTok lá agora. É um TikTok muito maneiro, mano. Na moral, o TikTok é muito legal. Um videozinho brabo do Ademiro jogando. A maçã da gringalhada é o título. Gringo não clica. Não clica pra BR. Pronto, ó. Vou postar o TikTok lá no TikTok da Copa Cobre, arroba Copa Cobre, agora. Quem for lá, comenta que veio pela live, fala o seu nome aqui na live. Que eu vou fazer alguma parada aqui. Vou divulgar o canal de vocês, sei lá. Tem que ser sub pra jogar? Não, Bojan. Bota aí, ponto de exclamação, Perso Cobre, pra você ver como você pode participar. Copa Cobre. Highlight. Pronto, vou postar assim mesmo, tá ótimo. Pronto. Vamos lá no TikTok da Copa Cobre, que tá muito maneiro. Videozinho brabo. Musiquinha encaixando com o vídeo, muito legal. Ó, o Gabriel já foi lá seguir já. Vou mandar o link pra vocês aqui, mano, que é mais fácil também. Uou, bebe um drink azul, pouca já não sou mais um. Vamos lá, Alec finalizado, Spike 2 também. Gorila, caralho, Gorila, esse não tá representando sua torcida não, Gorila. Vamos ver o Dux, ó, o Dux. O Dux tem que representar, mano. Se o Gorila não tá representando, o Dux tem que representar. Deixa eu botar o link aqui do TikTok pra vocês. Só vai lá dar uma moral, rapaziada. Dá um comentáriozinho lá que vai ser legal. Botei o link pra vocês. Vai lá dar aquela moral e depois volta pra live. Dux tá ali marcando a saída do congelador, mano. Mas eles estão vindo mais pelas costas. Já tá ligado ali o Dux. Tá fazendo sua marcação, flash pra cima dele, que pinada! E a torcida do gorila vai à loucura! Pinadeira do Dux, e a torcida do gorila fica maluca! Olha o Padre Ateu, avançou com o airjab na mão, deu de maluco, olha ali, e o Neo finalizando o Pocoyo, mais um round pro time pior, 5x2, rapaziada. Ó, quem foi lá agora também, o Gabriel já deu like lá no TikTok, tamo junto. Ó, quero vocês comentando, comenta lá, ó, olha o brabo aí, vim pela live, valeu Gabriel, tamo junto, velho. Só tem um comentário, ó, o foda-se, que é o foda-se, velho? Tamo junto, cria. Vou responder quem comentar lá. Vim pela live. Quem é o foda-se, velho? É o Matheus Nazário? Valeu, foda-se. Tamo junto quem tá indo lá dar aquele apoiozão, rapaziada. Mas quem que tá indo lá também?
lá, dá uma moralzinha lá no TikTok depois, rapaziada. Tá claro que o gorila não serve pra limpar o mousepad do Dux. Ih, mas o Dux deu uma pinadinha agora legal também, mano. Gente, vamos parar com a comparação entre o Dux e o gorila. Não, mano, a gente tá criando hype na próxima partida, que vai ser Dux versus gorila, mano. O nome não vai ser time pior contra time... Não, time ruim contra time pior. Vai ser Team Gorila versus Team Dux, mano. Caralho, vai ser brabo, hein? Caralho, aí. Acho que vai ser maneiro, hein? Até agora quem tá representando mesmo é o... É o Neo, né? Tá ganhando a partida, 9/2. Tá bem demais o Neo. Neo, ele joga muito, né? Vamos combinar. Ademir, você não tá entendendo. É tipo Astro versus Nest. Dudu é o Nest. Quem é o Dudu primeiro, velho? Quem é o Astro? Quem é o Dudu? Quem é o Astro? Aí é o Dux. Tá bom, Dudu é o Dux. O Dudu é muito... O Dux é muito melhor do que o... Que o Gorilla King? Eu acho o Nesk muito melhor que o... Que o Astro. Com todo respeito ao Astro. Mas o Nesk, pra mim, não tem como comparar com quase nenhum. Tem como comparar com o Palu, com... Esse cara é Muzi, tá ligado? Aí tem como comparar, mas... Comparar com... O Astro, assim... Astro é muito bom, mas... Eu acho que esses caras estão em outro patamar hoje. Alec fazendo eliminação ali pra cima do THZ. Spike 2 pegando o Dux. Aliás, a phase toda tá mal, né? Todo mundo que joga na phase tá jogando mal. Godzilla versus King Kong, ô caramba. Bagulho é Dux versus Gorilla. É, mano, essa é a play, mano. Esse é o hype do momento. Tudo bem que, ó, os dois já foram finalizados. Os dois já foram solados. Eles não estão representando, não, mano. Quem tá se dando bem é o time pior. Mas agora, ó, apesar do Neo estar dentro da bomba ali, tá sendo desativador, né? O Ari tá longe pra caralho, tá viajando o Ari. Tem jogador embaixo, ele vai tentar pegar agora. Pinou pra caralho, double kill do Alec, sobrando só o Neo. Ele tá dentro da bomba, mas tipo... O desativador tá muito longe. Acho que os defensores nem sabem que ele tá dentro da bomba. Ó, agora sim, pega o primeiro ali, consegue pegar o Pocoyo. Vai tentando ali fazer essas eliminações. Já tá 10/2, então tá com um KD de 5.0, mano. Impressionante. E na C4, o Alec garante eliminação pra cima do Neo. Excelente trabalho. Sabemos que o Dux é muito melhor que o Gorilla. Mas a gente assiste, Ademir. Não, a gente pode também, ó. Se for provado hoje que o Dux é muito melhor, a gente pode fazer o seguinte também. Fazer um time um pouquinho melhor pro... Tá ligado? Pro... O Gorilla, pra dar aquela equilibrada, tipo, botar o Neo no time do Gorilla, pra ficar um jogo maneiro também. Que horas o Patife joga? Patife joga daqui a 5 minutos, mano. Ele entra aí no... Ih, cara, vocês estão falando? Essa parada de C4 é muito roubada. Mas C4 é roubadão, né? Você joga, o bagulho explode e mata. Ai, cara, esse cara é muito engraçado. Roubado mesmo, ela explode. É, explode, mata, né? Roubadão, mano. Achei que nem é fácil C4. Salve, nem vi, hoje tava dormindo. Qual é, André, beleza? Tava dormindo até agora, viado. Não, calma. Não acredito. Mano, são 4 da tarde quase, mano. Tava dormindo até agora? Não acredito, mano. Que isso? Dux não precisa de time. Põe ele sozinho contra o gorila e mais 4 que ele sola. Caralho. Mas ele não tá solando nem os caras aí, pô. Tá perdendo, tá 5-3, pô. Tá, quem tá representando mesmo é o Neo, velho. O cara tá com KD de 3.3, tá ligado? Tá jogando fino. Cadê o Andrezinho pro... Pô, tem que jogar o Andrezinho, tá de sacanagem.
Ele tá sentindo a pressão de carregar o time nas costas. Assim, ele também não tá carregando também muito não. Ó, o Dux tá 9 kills, mas ó, o Pocoyo tá com 6, tá ligado? Os caras tão ali perto, mano. Tem ninguém carregando o time ruim não, mano. Ele tava, agora tá mais não. Você tava dormindo até agora, Andrezinho? Caô, mano. Não, não pode, mano. Não pode. Isso aí tu tá maluco, tá doido. Ô, Neo, ó. Cara, o cara é muito bom, mano. Pegou o Dux. Torcida do Dux. Tá complicado. O cara tá até fazendo teabag, mano. Ô, THZ, ó. Avançando por ali. Incapacitou agora o Alec. Pode tentar pegar mais um. Se não me engano, era o Lesion ali atrás dele, né? Granada de impacto ali na escada. Vai tentar reviver ali seu companheiro de equipe. Mas é complicado, cara. Tá fazendo pré-fire. Tentando encontrar ali os jogadores. Ele tá esperando ali o Alec voltar, né? Pra reviver ali seu companheiro de equipe. Já vai conseguir. Parece que não conseguia. Nossa, deixou o Alec sozinho, deu as costas pro Alec e falou, foda-se, vira aí, te revivi agora. Você que se foda. Neo tá incapacitado, THZ consegue pegar o Pocoyo. Vai dando prepare em tudo ali agora o Scott. Tá meio emocionado, puxou a pistola. Solado agora pelo Spike 2, sobrando agora só o Alec, que foi finalizado pelo THZ. E a rodada perfeita pro time pior, 6x3. Map point pro time pior. É duro, é duro, é duro, é duro, é duro, é duro. Parece até que tô torcendo pra FaZe. O Neo só falta me dar uma mamada. E que isso? Baixaria. Quando o gorila ficar positivo, admiro banner GMS. Ou seja, nunca. É só o primeiro mapa, rapaziada. A história no Oregon é sempre uma. A história no mapa seguinte é sempre outra, mano. Sempre. Quem tá jogando mal começa a jogar bem. Quem tá jogando bem começa a jogar mal. Bebe água de miro. Aqui, ó. Com a ponta aqui. Bebê, eu tava pensando aqui. E queria te convidar pra sair. E queria te convidar pra zoar. Ah, sei lá que tá um filme. A dois jantar ou luau. Isso aí. E... vamos botar um TikTok, uma música TikTok de novo? Eu não sei se vocês gostam dessa música, mas assim, tá estouradona agora, né? Eu boto aqui, porra, acho maneirona. Gorila vai soltar o instinto superior então, porque não é possível. Mano, ele vai, mano, ele vai. Se eu tô com o bloco já muda o clima, ela gosta de adrenalina, dropar um MD nessa linguagem. Antes de ontem eu tava com 3k de cover point, que eu achei tudo com bebe água. Pô, passei mal aquele dia, tava com muita água no estômago, mano. Ela quer ficar perto de mim, é só rabo, me lembra quem que é. Mas quem está do trem bala, se eu tô sem freio, quero ver quem para. Se eu sou mala, elegante, tudo traz de gala. Yeah, sei que ela me quer e não pede. Seus amigas tá na sede, me liga pra sair da bad. Mas eu não caio nesse macete. Valeu, Zidane! Seja muito bem-vindo. Ela gosta de adrenalina, dropa uma MD nessa linguagem. Joga roxo nessa piscina, se eu tô com bloco já muda o clima. Ela gosta de adrenalina, dropa uma MD nessa linguagem. Trouxe pra você, trouxe bala, MD. Caralho, THZ, ó. Será que ele vai rushar? Ah, não, é embaixo a bomba. Tá fazendo aquela caçada em cima bem rápido, né? Nem dronou nem nada, tá só indo o THZ. O padre tá indo junto com ele. Ih, tava moscando, olha que rapaz. Aí deu mole. Ela quer ficar perto de mim. É só, me lembra quem? Yeah, máquina está do trem bala. THZ pode descer ali pela escada do congelador. O Neo vai avançando agora. Ih, vai dar de frente. Nossa, solado. Desesperado, foi no shift ali pra cima do gorila. Torcida do gorila.
Ó, solado. Agora, putz, o gorila também não tá conseguindo ficar positivo não, velho. Vamos ver se o Dux vai representar. Scott também tentando encontrar os jogadores ali na escada principal. Pocoyo fazendo a marcação. O gorila não consegue nem fazer uma sequência, mata um irmão. Pô, mas coitado também, tá pegando pesado já, velho. Tem cobre jogando, mano. Se não me engano é o... Pô, não quero errar não, mas eu acho que é o Scott, mano. Não tenho certeza. Dux já foi pro saco, rapaziada. Depois eu vejo aqui quem é o cobre, mano. Alguém sabe de cabeça quem é o cobre dessa partida? Tem um. Tem um cobre 3. Só que eu não tenho certeza de quem é, não. Complicou aí pro Pocoyo. E o time pior garante o primeiro mapa. Vamos que vamos, rapaziada. O cobre é o gorila? Não, o gorila não é cobre, não. Ah, você tá zoando, né? Neo aí, destaque de eliminações desse primeiro mapa. 12 kills pra ele. Cara, aí foi bem demais, mano. Hora do printer. Pronto. O Dux foi bem. Ficou 9/10, ficou negativo. Também pra quem tava zoando o gorila aí de negativo, ficou negativo também. Ficou todo mundo. Vamos fazer aqui a votação do próximo mapa. Rapidinho aqui. Vou pagar as apostas. Bom, primeiro vamos botar aqui, né? Quem ganhou o primeiro mapa foi o time pior. Aqui, aqui, pronto. Agora vamos pro segundo mapa. Agora eu vou pagar as apostas. Quem ganhou foi o time pior. Vou abrir novas apostas pra vocês apostarem já. Vou botar só 5 minutos de aposta, rapaziada. Pra vocês não roubarem aí com os primeiros rounds. Vou botar aqui uma musiquinha pra rolar do Bin novamente. Olá, amigos. Olá, amigos. Pera aí, deixa eu botar a música. Pronto, e agora eu vou abrir a votação de mapa. Mapa que vocês querem ver. Consulado. Clube. Mansão. Litoral. O parque temático. Qual mapa vocês querem ver agora, rapaziada? Vou deixar a votação por somente 2 minutos. Então votem aí no mapa que vocês querem ver. Votações abertas. Brado, teu abraço faz meu peito apertar. Será que ainda me ama? Se pensa em mim. Volta, joga longe a falta de te ver sorrir. Era só não aceito que o CJ. Boa tarde, Demiro. Fala lá, sim, beleza, meu mod? Aí, DM, por que não fica na call dos times em cada round? Eu ficar na call dos times? Ui, fica mó confusão, que gritaria, tá louco. Imagina, um cara falar uma coisa, sei lá. Sabe que a gente no quarto era tu rebolando, parecendo um baile. Baby, vem pra cá. Deixa eles querem defender? Vamos botar aí aqui então. Machuca meu peito, preciso de um beijo do braço. Quase uma semana sem você do lado. Do teu abraço faz meu peito apertar. Será que ainda me ama? Se pensa em mim. Um round em cada? Ah, mano, não sei. Eu tenho medo do pessoal falar alguma parada escrota, tá ligado? Tipo, ah... É... Sei lá, entende? Mas parada, sei lá, racista. Imagina se alguém fala uma coisa racista, mano. Tipo, é capaz de até a live cair. Eu tenho medo de parada, tá ligado? Eu não sei quem tá aqui jogando, entende? Tudo bem que a maioria é meus seguidores. Eu sei que meus seguidores são gente boa, mas... É, pode acontecer de, né, alguém falar alguma besteira, mano, e prejudicar o meu trabalho ainda, tá ligado? Deus me livre. A galera tá votando basicamente litoral, então vai ser litoral esse mapa. Ah, eu tenho medo, tenho medo, tenho medo de dar ruim. FMDO, underline R6, obrigado pelo follow, mano, seja muito bem-vindo. É, no console não tem como fazer isso. É, deixa isso pra lá, rapaziada. Vamos ficar a gente aqui mesmo nessa interação e a gente vendo aqui o jogo. Vamos que vamos, então. Vou puxar aqui, rapaziada. Litoral ganhou, beleza. Apostas abertas. Rapaziada, aposta aí, galera. Que isso? Vambora.
do teu abraço faz meu peito apertar. Ah, esse vídeo tá muito bugado, mano. Bora. Se pensa em mim. Boa sorte. Falta de te ver sorrir. Era só cachorrada, morpina. E olhando com cara de danada. Aquela vida não vale de nada. É, é da hora ver o Team Speak, pá, mas. Mano, imagina, sei lá, mano, não sei, tem medo dessas paradas. Aposta no Ari, o mod mais lindo do Brasil. Aí, ó, rapaziada. Vamos ver quem era o cobre mesmo, que eu esqueci quem era o cobre, mano. É o Scott, não. O Scott é Prata 4. É o Spike 2? Não, o Spike 2 não, o Spike 2. É o Padre Ateu? Não. É o Ari? Não, o Ari não, o Ari é ouro. Ué, quem que é cobre, mano? Pocoyo. Torcendo pro Pocoyo agora, rapaziada. Agora a gente torce pro Pocoyo, mano. Cobre 3, pô. Ele tem... Mano, tinha que torcer pra ele, rapaziada. Tu é linda, uou, uou. Eu tô sempre te ligando. Tu atende, no, no. Se decide, se me deixa. Ou vai me prender aqui. Preparada tá contigo. Ou pra ver você partir. Cobre 1.0 de cadeia. Tá bom, pô. Tá ótimo. Mais pra quê? Agora aquele cara. Pra que que tu... Mano, seu dedinho tem o quê? 5 centímetros? Se tivesse 10 centímetros, era ruim. Se tivesse 20 centímetros, era ruim. Então 5 centímetros tá bom. É o suficiente. Pra que mais? Né? Pra quê? Não precisa. 5 centímetros. Já viram o TikTok desse maluco, mano? Ele pega assim uma caixinha de Yakult. Yakult não. Chamito não. Como é que é o nome? Tem lactobacilos vivos. Como é que é? Como é que é o nome daquela, daquele... Caralho, esqueci o nome do bagulho. Fala aí. Qual é o nome do bagulho que tem lactobacilos? Yakult. Yakult mesmo. Aí ele pega assim um Yakultzinho assim. Olha. Um Yakultzinho. Um Yakult é desse tamanho. Tem 7 centímetros. Pra que mais? Pra quê? Se fosse maior, ia ficar enjoativo. Ia ser chamito. Se fosse menor, é, tudo bem que era pouco. Mas 7 centímetros tá bom. Pra que... Cara, eu morro de rir, cara. Eu acho muito engraçado. Pocoyo representando a página. É, não, e ele fez um, 5, um 4K no primeiro mapa, tá? Joga muito, mano. Joga muito. Ei, Pedro. É, falei que... Você viu aquele TikTok daquele maluco? É, que fala do Yakult. Yakult tem 5 centímetros. Por que vocês querem maior? Já viu? Aí eu fiz aqui agora com a rapaziada na live do dedinho. Não lança o dedinho. Se tivesse 10 centímetros, era feio, era ruim. Pra quê? 5 centímetros tá bom. Ai, cara, acho muito engraçado esse cara falando. Apostas encerradas, vamos que vamos, rapaziadinha. Começando então o segundo mapa. Rapaziada, é, se pá hoje vai ter a live do meu irmão aqui no canal. Tá bom? É, vou ver ainda com ele se ele vai fazer ainda. É, ele tá meio tímido pra fazer assim e tal. Mas ele vai fazer live jogando, tá ligado? Jogando R6. Ele é do Xbox. É... Vai ter um layout aqui maneiro pra live dele. Depois eu posso até mostrar pra vocês como é que vai ser a live dele. A gente personalizou tudo hoje. E ele tá bem... Ele tá empolgado pra fazer, tá ligado? Só que ele tá meio que tipo assim... Ah, Matheus, eu vou abrir live jogando. Ninguém vai querer nem ver, tá ligado? Só que eu falei pra ele, cara, vai ser engraçado. Porque ele é maneiro, ele é engraçado. Os amigos dele são muito engraçados, só falam merda, tá ligado? Eu acho que vocês vão morrer de rir, mano. É meu irmão. Ele tem 16 anos. Ele parece um pouco comigo, assim. Mas... É diferente. Ele é mais magro, assim, mais alto. Depois eu... Se pá, ele aparece aqui também pra falar com vocês, sei lá. Vamos ver. Hoje talvez tenha live dele. Aí vamos ver se vocês gostam deles ou não. Ademiro, que dia vai ser Gorilla versus Dux? Pra eu já colocar no calendário pra assistir. Cara, provavelmente vai ser na terça, mano. Ó o THZ, ó. THZ solando já o Dux. É, Dux, tá complicado pra tu, meu querido. O Dux não tá conseguindo jogar esse mapa. Tá muito mal, Dux. Pô, que, né? Primeiro mapa, o cara tá... Primeiro round do mapa, o cara tá mal no mapa. Que isso? A crise tá instalada. Neo tentando caçar os jogadores ali pelo Hall da Fama, né? Pela guitarra. O THZ vai pegando mais um, cara. O THZ é um cara que ele joga muito. É, acho que o THZ foi campeão, vice-campeão da Copa Cobre. Ele é muito bom, rapaziada. Muito bom.
Padre tentando pegar todo mundo por ali. O Ari fazendo essa marcação ali da rotação. Ih, essa granada vai pegar, hein? Essa granada vai pegar, hein? Ó, pegou. Não, nossa, passou direto. Mas assim, ele consegue fazer a eliminação. Tem só mais dois jogadores sobrando ali. O Alec pela parte inferior. E o Pocoyo, ó, viajando lá na cobertura ainda. O Alec tá tentando ali recuperar o bombe. Mas não sei se ele vai conseguir. Não tem mais C4. Pocoyo vai tentando retornar pra bomba. A Ed tá na frente dele. Ele foi solado agora pelo Spike 2. Sobrando só o Alec. Alec faz eliminação pra cima do THZ. Vai tentando pegar mais um. Pega, excelente. Double kill. E o Neo fecha o primeiro round pro time pior. Vamos que vamos. Ademiro fora de contexto. Ô, oh, carai. O que, que você clipou aí, Larsen? Ai, mano. Tô até com medo de ver isso. O que, que eu falei, mano? São 5 centímetros, tá bom. É o suficiente. O que mais? Né? Filho da puta. Que filho da puta. Ai, mano, vocês são muito babaca. Vou botar uma música aqui. Quem é carioca aí? Eu tava lendo assim. Já viste isto? Agora... Você que disse, eu só clipei. Porra, tô falando que é suficiente. Pra que mais? Percussão, ela é a edição. Boco Kiss, fio. Obrigado pelo follow, mano. Seja muito bem-vindo. Eu sou baiano. Pô, pode crer, tu gosta de um. Tu gosta de quê? Axé, brega funk? Ela tem o mundo na mão, mas me chama de reggae. Vida. Mano, eu gosto de tudo, viado. Eu sou carioca, mas eu gosto de tudo. Eu queria ver a qualidade da live, que eu mudei algumas especificações da live hoje. Eu queria ver como é que tá. Vocês estão achando a live mais bonita do que normalmente ou mesma merda? Bahia da... Nossa, Bahia, nossa. Queria muito ir pra lá, mano. Passar umas férias lá, pô, nas praias. Puta que pariu. Uma vontade. Aí, gata, você só pode ser Iana, porque eu não sei se você é real ou mentira. Ah, boa, Ju. Ah, não vamos voltar com esse negócio de cantada, não, que eu ainda tenho que fazer os memes ainda, mano. Deixa eu ver a qualidade da live aqui no meu celular. Tá 720p, né? Porque eu não consigo... Meu computador não suporta transmitir a 1080p. Mas eu quero ver se tá mais limpa a live, tá mais bonita. Se carregar, eu agradeço. Ah, acho que tá a mesma coisa de sempre, né? Não, até que tá mais bonita, mano. Não, tá melhor a live, hein, tá melhor. Funciona mesmo as cantadas de Ademiro, guys. Vou fazer 6 meses de namoro semana que vem. E foi só a base das cantadas de Ademiro. Aí, ó, mano, aprende com o pai, velho. O cara tá namorando aí, ó. Com as minhas dicas e eu nem tô. Vamos que vamos, rapaziada. 1-0 pro time pior. Pô, agora que deu certo aí, mano, tu me fala o que tu fez. O que, que você mudou na estratégia? Só uma sugestão, ADM. Se sua câmera ficasse mais pra cima, seria ideal. Tá bem em cima das informações dos players. Mais pra cima? Ou mais pra baixo? É, eu sei que tá em cima de dois players ali, né? Mas eu não sei como é que é o ideal, viado. De repente, se eu botasse lá em cima, tá ligado? Ficava boa também. Mas eu não vou... agora eu não vou ajeitar isso, não. Porque eu tenho medo de ficar uma bosta e ficar o resto da live uma bosta que eu não consegui ajeitar. Então eu vou esperar a live acabar e eu ajeito isso, tá ligado? Isso, em cima do play azul. É, eu tava pensando em botar ali em cima do Gorilla King. Só que eu não sei se vai ficar legal também. Caralho, o Dux tá sentindo a pressão, hein? Ó, o Dux tá 1/2 e o Gorilla 1/2. Até agora tá igual, até agora tá igual. Nosso lado, Pocoyo! É o Pocoyo! Pocoyo, Pocoyo. Cara, Pocoyo é muito bom, mano. Qualidade tá pica.
Fica a sugestão para as próximas. É, mano, eu vou ajeitar isso hoje, esse papo. Mano, até... Mano, acabou a Perso Cobre, eu vou ajeitar isso. Aqui com vocês, pra vocês verem se tá maneiro ou não. Porque às vezes eu tô na... Eu tô aqui ajeitando as coisas, mas eu não sei se fica maneiro ou não. Aí eu vou ajeitar aqui com vocês. Acabou essa Perso Cobre, a gente vai ajeitar isso. A Ari tá sozinho por ali, tem que fazer eliminação em dois jogadores. Só tem apenas 25 segundos pra trabalhar, vamos ver o que ele vai fazer. Nossa, quase que pega. Scott ficou escaldado ali agora. O Coyo tá dentro da bomba. É, não vai ter muito o que fazer não, o Ari. Ele sabe também, né? Tem pouquíssimo tempo. Não quer dar kill. Ele já revelou sua posição ali quando atirou na parede. O Pocoyo tá brincando dentro da mão. O Pocoyo joga muito, hein? E o Scott faz a eliminação pra cima do Ari, fechando o round pro time ruim. 1-1, rapaziada. O Pocoyo desceu pro cobre pra ganhar a KD. Certeza, não é cobre. Não, ele é cobre. Mano, eu acho que ele é cobre. Não foi... Acho que foi com ele que eu falei aquele dia, mano. Que eu perguntei pra ele. Pouco eu até cobre mesmo, ele falou, cara, eu sou cobre mesmo, só que eu não tenho squad. Ele falou alguma coisa assim, mano. Será que eu ajeito aqui o overlay da live agora, rapaziada? Pra já testar? Bora fazer isso agora então? Então eu vou ajeitar isso aqui agora. Vamos lá, webcam. Aqui pra cima. O fundo, R6 wallpaper aqui pra cima também. Imagem webcam aqui pra cima. Vamos ver se aqui já fica o suficiente. E os subs aqui no meiozinho aqui. Vamos ver se vai pegar ali ou se tem que botar mais pra cima. Vamos ver quando eu começar aí a partida. Você usa OBS, ADM? Eu uso Streamlabs, mano. Mas o meu irmão vai usar OBS, tá ligado? Então eu sei mexer nos dois. A live do meu irmão vai ficar muito bonita, mano. Totalmente diferente da minha. Tipo, a minha, a gente tá vendo aqui, ó. É preto aqui no redor dele, vai ser outra cor, tá ligado? Vai ser bem, bem maneiro a live dele. De repente eu vou dar até uma personalizada a mais aqui na minha. Deixa eu ver se vai ficar ali em cima do nome dos players. Aqui o chroma aqui tá falhando, né, velho? Tá em cima do nome do gorila ainda, né? Tem que botar mais pra cima. Ah, não, pera. Calma aí. Tem que botar mais pra cima. Bom, vou ajeitar aqui tudo então. Ó, webcam pra cima. R6 wallpaper pra cima. Imagem webcam pra cima. Ih, peraí que deu uma... Ah, aqui tá bonito, né? Sub aqui. Deixa eu ajeitar aqui o fundo. E aí, melhor, rapaziada? Aqui tá coisa linda? Assim, quando abrir assim, não tem como. Aí não tem como. Mas acho que, né? Não tem como, senão não tem lugar pra botar minha câmera também, né? O que vocês acham? Assim tá melhor? God, tá top esse lugar. Pode deixar em cima do nome do gorila. Se usar, pega todas as camadas da câmera, borda de fundo, cria uma pasta dentro do Streamlabs pra mover tudo junto, ao invés de um por um. Pô, vocês têm que me ensinar essas paradas aí, mano. Isso aí é muito avançado pra mim já, mano. Eu sou burrão com essas coisas, mano. Mas, depois você me ajuda nisso então, mano. Me chama lá no Instagram. Fala assim, ah, eu sou o Gabriel da live. Vou te ajudar com essa parada aí. Aí eu vou falar, caralho, tu é lindo, Gabriel. Vamos ver o Dux, velho. O Dux tá 1/2. O gorila tá representando. 2/2, tá melhor o gorila. A rivalidade tá aumentando. Primeiro mapa o Dux foi melhor. Agora no segundo mapa o gorila já tá melhor. A galera tá jogando mais sério agora, hein? Dronando. Ninguém quer perder não, velho. Apesar de ser amistoso aqui, uma brincadeirinha e pá, a galera não quer perder não, mano. Munição explosiva da Ashe pra dentro da bomba. O padre tá ali na janela. Pode forçar o air jab por ali pra já tentar fazer um plant, se pá. E a HZ faz eliminação pra cima do Dux. Um spike to pega o gorila. É, rapaziada, tá difícil pros dois. Olha o THZ, fica passando por ali já, olha aí, que vai avançando já o THZ. O mito dessa partida, triple kill pra ele. Sobrando tudo agora nas mãos do Pocoyo. Vai tentando pegar aí o Ari. Fecha o round
pra cima do Pocoyo. Rodada 3 pro time pior, 2-1. Nossa. Nossa. Vamos que vamos. Rapaziada, eu acho que eu vou botar a câmera um pouco mais pra cima ainda, hein? Queria criar aquele bagulho, ó. Pega todas as camadas da câmera, borda, fundo, cria uma pasta dentro do Streamlabs. Ih, mano, isso aí já é muito difícil. Eu vou ajeitar aqui, depois eu aprendo como é que se faz isso. Imagem webcam, vou botar aqui em cima mesmo. Vou botar o máximo pra cima que der. Minha webcam, vou botar aqui pra cima. Encaixar aqui certinho. Fundo, R6 wallpaper aqui pra cima. Aqui, coisa linda. E sub aqui. Quanto mais pra cima, melhor, né? Eu acho. Assim, acho que tá coisa linda. Porque tá encaixando ali também, ó. Encaixa aqui. E tá bonitinho também, ó. Vem até aqui. Poxa, tá chegando minha ring light, rapaziada. Minha ring light deve chegar aí nas próximas semanas. Aí, como? Aí vai parar esses negocinhos, essas falhazinhas aqui, ó, no chroma aqui, ó. Quando a luz do jogo tá ligada, aí é mais de boa. Porque tá faltando luz aqui, tá ligado? Na minha live. Se eu ligar a luz do quarto, fica uma bosta. Então, tinha que ter uma ring light aqui na minha frente mesmo. Se pá, deixa eu testar com a câmera do celular. Será que a câmera do celular fica top, velho? Falei pra vocês, mano. Chega do meio da live pro final... A gente começa a falar dos assuntos que a gente nem lembra mais que tá tendo jogo. Deixa eu testar aqui com o flash do meu celular. Olha, já fica mais top, ó. Ó, não fica mais top? Mano, a ring light acho que vai resolver todos os problemas de iluminação que a gente tem, mano. Ó, com o flash do celular acho que já fica muito top. Assim, um pouco branca demais a luz, né, mas... A ring light vai ter a... Aquela luz amarela também, tá ligado? Vai ficar top. E a câmera também, a câmera C920 da Logitech tá chegando aqui na live também. Já mandei vir. Então, rapaziada, a gente tá fazendo aí todo esse dinheiro aí que a gente tá ganhando, rapaziada. Todo o dinheiro, como se fosse muito. Esse dinheiro que a gente tá ganhando com a live, de sub e tal, a gente tá investindo de volta no canal, rapaziada. Tanto eu quanto o PH, tá ligado? Então... vocês vão ajudar aí contribuindo com os subs, com beats e tal. E a gente vai melhorando a live pra vocês. Quanto mais, melhor. Vamos que vamos, rapaziada. O Ari faz eliminação pra cima do Scott. Neo e THZ também no chão. Dux tá ali no lavatório. Mais conhecido como banheiro. No melhor do mundo! Eliminação pra cima do Spike 2. Vai tentar encontrar o jogador ali agora pelo Barrosa. Fazendo a marcação por ali. Tá só esperando esse avanço. O Ari Cord que tá ali naquela área do Barrosa. Não sei se ele vai avançar agora não. Tem 1 minuto e 50 ainda pra isso. O padre tá na janela ali da cozinha. Ele deve avançar junto com o Ari, né? Pra eles tentarem trocar por ali. Nossa, solado, solado, solado pelo Alec. Excelente. Padre tá sozinho, 0/3. Não fez nenhuma eliminação por ali ainda o padre. Dux vai tentar atacar C4 por ali pra tentar encontrar esse jogador. Não viu ninguém. O Alec vai avançando também agora. Já receberam ali a Intel. Tentou pegar a varada, agora o Alec sofreu bastante dano. Todo mundo tentando pegar ele por ali. Mas ele já foi lá pra fora. Pode ir agora pela janela do azul. O Alec tá dando a volta em tudo e parece que o Alec vai se dar bem nessa trocação, hein? Pode pegar de surpresa ali agora o Padre Ateu. Ele vai avançando agora ali pela área do escritório. O Alec tá só esperando esse avanço. Tá ali na sala de controle o Alec. Não sei se ele sabe que o Padre avançou por ali. O Dux tá esperando ali no Barrosa ainda. O Padre Ateu vai avançando agora. Já passou ali do Bar Azul. Pode tentar avançar na bomba. Receberam ali a Intel agora do Jäger. Tá fazendo sua marcação. Tem a câmera da Valk por ali. Vai tentar finalizar o primeiro e foi solado pelo Dux. Que garante eliminação pro time ruim. 2-2, rapaziada.
Olha esse Dux jogando, velho. Quando eu cresci, quero ser igual a ele. Rapaziada é fã do Dux, velho. Impressionante. Qual a música que a gente bota agora? É, hoje tem bailão. Mandela de verdade. Versão light e versão light eu não gosto não, mano. Quer se envolver com o MC Magro, um cara que tá na mídia. Quer se envolver com o DJ, um cara que tá na mídia. Aê, esse é o DJ, ela é só vá. Que isso? Ela ficou chateada, falou que nós não é homem. Nós come, nós some. Nós come, nós some. Isso aqui é o... seu papel de puta, eu faço papel de puta, eu faço... Que isso, mano? Pera aí que eu tenho que botar a versão light mesmo. Hoje tem bailão, é Mandela de verdade. Convoquei todas as piranha no grupo do WhatsApp. O DJ do baile, ele quer sacanagem. O MC, ele quer sacanagem. O mano do bar, ele quer sacanagem. Os irmãos da firma. Muito ruim essa música, eu nunca tinha ouvido ela toda não. Big Boys, o Brato Fofolo, mano, seja muito bem-vindo. Bruninho, o Brato Fofolo, mano, seja muito bem-vindo. Pô, essa música é braba demais, mano. Vamos que vamos, rapaziada. Rodada 5. Rodada 5 aqui da Persocobre, galera. Destaque de eliminação até aqui, tá tendo um que tá sendo absoluto, né? O THZ. Desde o primeiro mapa, ele tá jogando demais aí, velho. Tá indo muito bem o THZ, velho. Gorilla King fazendo eliminação pra cima do Ari. Excelente trabalho. Foi solado por ali agora. O Ari tá com a sua Sofia. Padre Ateu tentando detectar ali os dispositivos eletrônicos, pela parte de fora ali, de repente uma câmera da Valk. Não sei direito onde o Dux tá com as câmeras, né, mas... deve, com certeza, ter tacado uma ali fora. E agora todo mundo jogando mais safe, o Ari já foi finalizado, o time pior não pode perder muitos jogadores nesse iníciozinho de round. Gorila tá ali pela parte inferior. Gorila não tá negativo não, hein, rapaziada. Tá neutro, tá neutro. Ó o Dux. Dux, mano, começou a jogar, ferrou, mano. Pegou o Neo, tira ali agora a Twitch do time pior. Dux passa na frente do Gorila. 5 eliminações pro Dux, 4 pro Gorila. Ó, mano. Vai tá muito on, né, velho. Cara joga muito, mano. Gorila consegue pegar e a rivalidade fica cada vez melhor. O Gorila consegue pegar o Padre Ateu. Sobrando agora tudo nas mãos do Spike 2. Quer avançar ali agora pelo Barrosa. Vamos ver o que ele vai fazer. Podia tentar usar... pô, essa porra aí pra ir lá pra cima logo, viado. Pegou o desativador, agora pode subir agora pela escada do azul. Já tem informação dele por ali. E o Gorila, pra acirrar ainda mais essa disputa, faz eliminação pra cima do Spike 2. E estamos dois com 6 eliminações. Excelente, excelente. Racha no time ruim, Alec deu bala no Scott. Fala, Matheus, uma música viciante, vibe maneira é a qualidade. Se quiser ouvir depois... cara, todo mundo fala dessa música. Eu tenho que ouvir mais essa música, mano. E aparece aqui nos meus recomendados direto, mano. Só que eu não tenho muito costume de escutar, mas a galera ama. Toda hora pedem aqui. Que eu tô vindo demais, que eu sou louco demais, que eu vou ficar pra trás, tô bebendo demais, tô fumando demais. Tava até aqui já, nos recomendados. Eu viajo demais, mas na bala jamais. Eu vou ter que parar, mas não vou te dizer. Sei que vai te dar, não vai dar pra foder, menor. Vou te falar, menor. Música muito boa mesmo. É que eu não conhecia, tá ligado? Mas a galera da live ama. Avenida que querem me ver calado, reclama que eu sou abusado, mas o que é que tem? Eu sou abusado porque sei ser recalcado, não aguenta me ver calçado no bolso que cê não tem. Mas não é só material. Ao invés
beijo vai mais além. Não sei qual seu astral, mas é nóis, passa bem. Faço bem, faço mal, na moral já nem sei. Falsidade é igual, faço mal, faça bem. É meu defeito, acordar sem lembrar de nada. Noite acelerada com os amigos e nós tá bem. Mas quando bate o grave com a melhor levada, sabe que seu cali, cali, qualidade é 100. É meu defeito, acordar sem lembrar de nada. Noite acelerada com os amigos e nós tá bem. Mas quando bate o grave com a melhor levada, sabe que seu cali, cali, qualidade é 100. Porque a noite, claro, kit caro, crush na travessa. Pô, muito travessa, boa essa música mesmo, hein, mano. Nossa, calma, verde, claro, coisa linda. Vou deixar rolando nessa fase de preparação. Já sabe pra onde eu vou, whisky, vale, sabadinho. Ele vai logo, bro, liga, liga pro padrinho. Que ele já convocou, suas amigas podem vir, se ele mais. Y Pegazeiro, Brad Popola, mano, seja muito bem-vindo. Salve, Copa Cobra, perdi meu sorteio ontem. Sorteio de quê, mano? Sorteou o quê? Sorteou o quê, Pegazeiro? Fala pra mim. Gift card, fone, headset, microfone, sorteou o quê? Fala pra mim. 4.200 moedas? Porra, queria ter ganhado sim. Pô, sacanagem, mano. É meu defeito, acorda sem lembrar de nada. Noite acelerada com os amigos e nós tá bem. Mas quando bate, grava com a melhor levada. Sabe que seu cali, cali, qualidade é 100. É meu defeito, acorda sem lembrar de nada. Noite acelerada com os amigos e nós tá bem. Mas quando bate, grave com a melhor levada. Mas quando bate, grave com a melhor levada. Vou pegar essa música ainda, hein. Valeu pelo rush aquele dia, irmão. Tamo junto, velho. Caralho, relaxa. Não precisa agradecer, não. A gente se ajuda. 4.200 moedas da R6? Caralho, dá pra comprar tudo. Nem sei quanto... O que dá pra comprar com 4.200 moedas, mano? Quanto que custa um Elite, por exemplo? É tipo 2.000, assim? Não, é 4, deve ser uns 4.000, né, um Elite. Não pega, não. Que ódio. Caralho, dá pra comprar 4 Elites quase com isso aí. Nossa, mano, que coisa linda. 1.080 um Elite. Porra, dá pra comprar 3 Elite e um monte de skin ainda. Nossa, queria. Ai, porra. Meu carregador deu um choque. THZ pega o gorila. Acabou a competitividade, rapaziada. THZ é muito bom, mano. 3x2, time ruim, tá se dando melhor. É o último round antes da virada de lado, né, rapaziada? Rodada 6 agora. A gente ainda não conseguiu tirar um clipe maneiro, assim. É, pra postar no TikTok ainda não, né? Ui! Ui, ai, solado. O Alec consegue pegar o anel, excelente trabalho. 1.800 o Elite. É mais caro, não é 1.080, não é 1.800. Pode crer. Pô, mesmo assim, dá pra comprar 2 Elites e ainda sobra uma graninha? Puta merda. Quem me dera. Eu comprei um Elite uma vez numa conta minha no PS4. Tururu. Dou um Elite pro Ademir. Padre Ateu tentando olhar ali pelo pixelzinho que ele mesmo fez. Vai tentando abrir já por ali. O Alec faz a eliminação por cima do Ari. Deitadinho, tem jogador por ali. Vamos ver se ele contra. Agora o Padre Ateu. Padre Ateu dá 0/5. Preciso dessas eliminações aí pra voltar a ganhar confiança no jogo dele. Tanto prefere e consegue pegar agora o Scott. Excelente trabalho. THZ vai avançando. Sofreu muito dano ali agora. Meio que tomou varado. O Padre Ateu tá com full life, mas ele tá com desativador. Ele vai ter que plantar. O THZ... Ih, o THZ não vai dar cover pra ele? Aí é complicado. Agora sim, THZ dando cover, mas a C4 voa e o Pocoyo garante a eliminação. Agora 4 pro time ruim, 2 pro time pior. Vamos que vamos. O próximo sorteio vai ser o próximo passe de temporada. Porra, muito brabo. Rapaziada, vai lá no canal do THZ que tá cheio de sorteio lá, maluco. Tá mais que aqui, bem mais. Mas tá chegando novidade pra vocês também, que segue a gente aqui. Em breve vou revelar aí. Só esperar a coisa acontecer que... Que eu revelo. Island é comédia, roubamos o teu zice. Ih, caraca, acho que é a notificação da Twitch que eu não botei ainda, né?
Pô, por isso que muita gente não veio pela. Ah, não, live é uma pessoa cobre, tá certo. Mano, tá 25 subscriber aqui? É 23, carai. É 23, mano. Tá 26 aqui? Caralho, tá 26. Peraí que eu dei uma viajada aqui que eu tenho que editar isso aqui. Properties 23, pode crer, pode crer, pode crer. Tem elite do Jäger e Twitch no console, tu tá esperando transferência de conta. Ah é, pô, quando der pra transferir a conta vai ser muito top, mano. Pô, pegar minha skin, como é que se fala? Acho que é diamante, né? Aquela toda brilhante, que custa 100 mil de credibilidade. Que diamante que se fala, né? Eu comprei no console, tem várias invernos sombrios, várias invernos sombrios. Assim, se eu conseguir transferir... Ah, não, mano, tipo, não tem como botar as minhas skins da minha conta do PS4 na minha conta do PC, não é assim, né? Eu vou ter que escolher uma conta pra jogar, tá certo. Qual é o seu processador, Ademir? Bota aí, ponto de exclamação PC. Vai aparecer umas paradas do meu PC e eu acho que lá tem o processador, mano. Dia 22, vou lhe dar meu subprime. Tamo junto, irmão. Jogar umas rankings aqui. Vai lá, PHZero. Tamo junto. Muito obrigado aí pelo apoio, mano. Valeu mesmo. Eu tenho que fazer o Amazon Prime também, mano. Caralho, fazer Amazon Prime é muito bom, mano. Pô, tem direito a tipo, uma Netflix, tipo, um Spotify... Não paga frete na Amazon. Caralho, é tudo de bom, mano. Tem como dar um sub em alguém. Porra, caralho, só vantagem, mano. Fazendo Amazon Prime, mano. Aí, apareceu aí uns negócios do meu PC, mano. Eu acho que processador deve ser esse... Sei lá, mano. Não entendo nada de PC, mano, infelizmente. Ô, THZ, nossa, solado pelo Dux. Double kill do Dux já nesse round. Agora sim, o Dux e o Gorilla estão conseguindo melhorar as coisas aí pro time ruim, né? No início eles não estavam conseguindo ir muito bem, não. Ih, era só atirar o maluco. Se ele atirasse ali, ele pegava ainda, né? Mas preferiu gastar ali suas biribinhas. O Dux faz mais uma eliminação. Triple kill, tá pegando todo mundo, velho. Tá pegando todo mundo. Pega mais um 4K do Dux. Excelente. Sobrando só o Spike 2 agora. Vamos ver se o Dux também vai fazer essa eliminação. Agora foi solado. Spike 2 consegue fazer eliminação por cima dele. Scott vai subindo também por ali. Pocoyo pode tentar agora plantar o desativador. Spike 2 vai avançando pela área do aquário. E o Gorilla faz eliminação pra cima do Spike 2. Agora 5x2 pro time ruim, rapaziada. Tá começando a dar aquele cheirinho de terceiro mapa. Não tá? Tô sentindo. Acho que todos já sabemos quem é o melhor. É, 11 kills pro Dux, mas o Gorilla também não tá mal, velho. 7/5. Então são os dois melhores do time até agora, né? Sem contar com o Pocoyo. Pocoyo é o melhor da personalizada. Isso aqui, mano, não tem como comparar. Que rank é isso? Prata ou bronze? Mano, tem de tudo, ó. Tem platina 2, tem prata 3, tem platina 3, tem de tudo, mano. Tem o gorila também, que é... Cadê? Gorila é ouro 1. Tem todos os ranks aqui, mano. Tudo misturado. Nossa, eu tô ficando com uma dorzinha de garganta. Deixa eu ver como é que tá o TikTok da Copa Cobre. Deixa eu ver se vocês deram lá, pô, eu não deram, mano. Ah, mano. Como é que é? Flopou, né? Bosta, os TikTok da Copa Cobre nunca dão certo, mano. Pô, mó maneiro, mó tempão editando. Sacanagem. Vamos que vamos, rapaziada. Rodada 8. Time ruim cada vez mais perto de garantir a vitória nesse mapa e levar o jogo pro terceiro mapa, rapaziada. É ADS, né? Esse. Não. É ADS o nome desse gadget do Jäger, né? É.
Pô, eu tô comendo e então minha fome só aumenta, mano. Impressionante. Já tá muito miado ali o Spike 2. Tentando finalizar ali e agora foi solado. Padre Ateu finalizando por ali agora. O Dux. Dux fez um 4K no round passado. Agora foi finalizado bem mais cedo. Padre Ateu pode tentar descer ali pelas escadas. Pá. O Ari tá por ali, ó. Tá tentando pegar o Buck. Deu aquela penadinha de leve. Vai tentando finalizar e agora... Nossa. Foi bem rápido ali agora o Alec. Pra fazer essa eliminação pra cima do Ari. Tá com a shotgun na mão ali o Alec. Foi solado, cara. Comparar a shotgun do Buck com a do Mute é meio ossada, né? Meio complicado. Padre Ateu se deu melhor nessa trocação ali, apesar de ter tomado um tirão também. E a Gazeta segurando ali a escada do azul. O Scott pode tentar subir ali com o Pocoyo. De repente, o avanço rápido ali naquela escada pode dar bom pra eles. Scott marcando a rotação por ali, tentando encontrar os jogadores agora pela parte inferior. Vamos ver o que vai acontecer. O Gorila tá ali na varanda. De repente, se o Gorila pegasse um rapel, ia incomodar mais do que ficar na varanda, né, velho? Vamos ver o que ele vai fazer. Tá esperando ali, é um vacilo da defesa. Nossa, bela eliminação agora do Gorila. Conseguiu incapacitar ali o Padre. Não sei se eles vão conseguir reanimar ali seu companheiro de equipe. Tem a Gazeta ali atrás de escudo. Não sei se eles sabem que tem jogador ali atrás de escudo. Acho que sim. Vai conseguir reviver agora. Avançou pra cima dele, tem jogador já dentro da bomba. Não sei se o Neo já sabe. Meu Deus do céu, tá incapacitado o Gorila. Conseguindo incapacitar por ali. O Scott vai avançando na escada, o THZ pega mais um double kill pra ele. Sobrando agora tudo nas mãos do Pocoyo, que vai avançando ali pela área do salão de jogos. Na área do bombear. O desativador não tá com ele, ele vai avançando agora. Tem jogador na frente dele, é o THZ. Deu bastante dano, consegue finalizar agora. Excelente, Pocoyo, meu Deus, deu uma pinada de cobre. E o Neo faz a eliminação por cima do Pocoyo. 5x3 agora. Time pior se recuperando, rapaziada, só vamos. Fala, pai. Fala, Theo, beleza? Olha, ô, Theo, tu que é o rei das apostas, não é, velho? Tava tentando lembrar quem era o cara que tava sempre ganhando as apostas aqui. Eu acho que é tu, né, mano? Ah, tu mesmo. Já sei, já. Tá com quase 25 mil cobre points, mano. Que isso, brother? Eu vou botar o VIP na loja, mano. Acho que eu vou botar... Acho que eu vou botar 30 mil, mano. Sim, não tem muita vantagem ser um VIP não, né? Mas... Eu posso adicionar mais vantagens pro VIP ou o VIP é uma parada padrão da Twitch? Foi mal, tá faltando as lives, mas como prometido... Não, pô, relaxa, mano, relaxa. Relaxa. Mano. Oh, yeah. Ah, tu prometeu o sub e cumpriu? Caralho, Theo.
Pô, muito obrigado aí pelo apoio, mano. Ó, bota aí ponto de exclamação sub pra tu ver as vantagens de ser um sub, mano. Pô, tem diversas vantagens, mano. Tu não tá só ajudando demais a Copa Cobre, como agora tem várias vantagens também. Vaga na Pessoa Cobres, carai, mano. 3 vezes mais cobre points. Cara, até vai... Deixa eu botar umas paradas maneiras na loja, tipo gift cards, essas paradas assim. E tu vai conseguir desbloquear com esses pontos aí, mano. Beleza, mano? Muito obrigado pelo apoio mesmo. Deixa eu até ajeitar aqui o negócio dos subs, né? Properties 24. Vamos que vamos. Muito obrigado, Theo. Tamo junto. Alec pega o rapel por ali. Vai quebrando ali a janela. Pocoyo pode tentar fazer o avanço ali. É... Talvez pela parte superior, né? Pocoyo aqui, caraca. É realmente, mano. Ele é muito bom pra ser cobre, tá ligado? Mas ele disse pra mim que ele não desceu pra upar a cadeia nem nada, tá ligado? Ele é cobre porque ele não tem squad pra jogar, segundo ele. E eu acredito, mano. Porque se o cara pega, vamos dizer, o cara faz uma péssima MD10, pega cobre 2, tá ligado? Depois, se ele não tiver um squad bom, mano, é complicado de subir, tá ligado? Ainda mais no PC, mano. Beleza, mas o objetivo não é ganhar coisa, não. É pra ajudar a live mesmo. Tamo junto, mano. Só vamos, então. Mas claro que eu vou participar das Pessoa Cobres. Mano, tem que participar mesmo. Hoje, ó. Pessoa Cobre no PC, amanhã no Xbox. Depois de amanhã no PS4. Só vamos. Aliás, tem que contar essas coisas pra vocês. É... A partir de segunda-feira vai ser diferente. As Pessoa Cobres. Eu tô preparando a arte pra anunciar lá no Instagram. Mas vai ter diferente, ó. Segunda-feira tem Xbox. Né? É, tava programado pra ser PS4. Pra mundo aqui ainda. Enfim, depois eu conto isso pra vocês. É que eu fiz os horários, tá ligado? Pra Pessoa Cobres, pra tudo. É, a gente tá produzindo as artes. E assim que estiver pronto, eu mando pra vocês. Vou pensar nisso melhor hoje. A gente vai fazer horário fixo todos os dias. É, vai ter Pessoa Cobre num horário fixo, tá ligado? Claro que vai variar durante a semana. Segunda e terça vai ser um horário. E o resto da semana inteira vai ser outro horário. Beleza? E vão chegar vários... Nossa! Errou a shot que ele é padre ateu, o Alex salvou ele. É, vai ter outras coisas aqui na live, tipo CobreCast. É, vai ter meu irmão jogando, minha irmã vai jogar aqui também. O PH também vai começar a fazer live de Valorant. É, então eu acho que vai ser muito bravo as próximas lives, as novidades que estão chegando aí. O desativador tá no chão, THZ viu que o desativador caiu, subiu lá pra cima e o time pior. Leva mais um round, agora é 5x4, rapaziada. Infelizmente só vai dar pra jogar no fim de semana, mas sempre que tiver eu vou marcar a presença, né? É, mano, tu é sub, né? Então é mais tranquilo pra tu entrar nas partidas. Mas no final de semana vai ter, tá ligado? Sexta, sábado e domingo vai ter Pessoa Cobre. Não, sexta vai ter Cobre Cash. Sábado e domingo vai ter Pessoa Cobre. Tu é de que plataforma mesmo, Theo? Tu joga no PS4, mano? Não lembro direito. Cara, enfim, eu tenho que mijar agora, vou botar uma musiquinha aqui muito rapidinho e eu já volto correndo. Vou botar um sidocazinho porque eu sei que vocês gostam. Ah, propaganda, não faz isso comigo agora não. Tem que mijar agora, rápido, correndo. Já volto, pera aí, gente. Ju Amanda, sobrado pelo follow. Seja muito bem-vinda, ou bem-vindo, não sei. Valeu pelo follow. Rapidinho, vou mijar e já volto. Wilder got me going crazy. Hoje eu não me sinto mal, mas olha pra essa vista que me tá. Dizem que sou mal, mas é no mar. Mas deixa quem fazer jogando mal. Tô esperando a droga bater. Vixe, nessa porta não se bama. Pelo menos eu conto grana. Sabe todo mal com essa mulher. Não me sinto mal, mas olha pra essa vista que me tá. Dizem que sou mal, mas é no mar. Mas deixa quem fazer jogando mal. Esperando a droga bater. Vixe, nessa porta não se bama. Pela mesa quanto grana. Sabe toda mão com essa mulher atrás. Te levei pro mundo todo, agora vai ser uma turista. Olha a doca, sabe de onde pisa.
Nunca foi mentir pra conseguir. Eu tive sorte da sorte me ter. Tive miragem de dia te ter. Tive profeta pra ser como ser. Tá dando já que cê vai não perder. Como beija amor, ela tá chovendo, beija a minha. Tô te dando rádio, tô beija a flor. Tô vendo quem diz que nós é puro. Vem para casa, bunda, que é toda. Tu joga no PS4, né, Théo? Pode crer. Final de semana vai ter mano PS4, eu acho, mano. E se quiser, minha vida eu não entendo nada que ele fala, mano, mas eu gosto muito das músicas dele. É, eu acho que no sábado vai ser PS4, mano, deixa eu só conferir aqui pra você. É, segundo o que a gente tá pensando aqui agora, domingo vai ser PS4. Mas não sei, isso pode mudar ainda, tá ligado? A arte ainda não tá pronta. Se pá, muda alguma coisinha. Talvez seja sábado, domingo. Talvez não tenha final de semana. Tá pensando. Tangles in sight. First floor. Attackers have located a bomb. Poison ready to go. É... Ah, lembrei o nome de uma música, né? Que tem que botar aqui na live pra vocês. Não sei se vocês conhecem. Mas acabando esse round, eu boto a música pra vocês. O Kuyo que tá representando, né, velho? 7/4. Parece que o time pior vai empatar essa partida, hein? Ele tá querendo gravar highlight, isso sim. Brilla vai avançando agora pra tentar encontrar esses jogadores. Dux tá só marcando a escada azul. A galera tá escaldada, né? Tá com jogador a menos, ele dois jogadores a menos, o time ruim. Então é com medo de avançar. O Neo faz a eliminação agora pra cima do Gorila. Tem 1 minuto e meio de round ainda pra trabalhar, tem jogador na parte superior. O Dux tá por ali também. THZ é ousado, né? THZ fica ali, ó. Dá a cara, tapa mesmo. Que é mais a trocação. Tá só esperando ali o avanço, vai tentar encaixar essa bala. E o THZ leva o Pocoyo. Vitória perfeita do time pior. 5-5, rapaziada. Ih, eu não completei os bans não, né? Pera aí que eu tenho que botar os outros bans também. Lembrar disso no 11º round. Também ninguém nem fala nada pra lembrar. Mira Meluzzi. A galera tá moscando aí, pô, nos comentários. Ah, a música. Tô tentando animar aqui a live, mas chat, ninguém fala nada. Pitbull de raça. Pô, essa aí. Qual é, Ed? Pô, Ed tá aí nem fala nada. Os faixa tá presente, a tropa mais pra frente. E pra nós é a vantagem, então vamos avançar. Eu tô animadão aqui, mas ninguém matar, só eu aqui animado sozinho, porra. Sucessa de sacanagem, troca a tropa cheia de ouro. Tá menor marolento, trajado de Lacoste com a camisa do Flamengo. Cabelo disfarçado, reflexo tá na linha. Cheiroso. Cheio de sono, tá com sono, Rasque? Porra. Bora acordar, velho. Vou botar a música mais alta pra tu acordar, mano. Trajado, sabe como é o pai, sabe que é isso mesmo. No pique sucessada, os caguá de coco, maconha e balonzada. Mas aos faixa de ouro, a tropa tá no. Isso aqui também é boa. Chegou agora? Ah, porra, agora o Ed vai animar o chat então pra mim, pô. Pô, eu tomei um cafezão antes da live começar, por isso que eu não tô com sono, mano. E que se for desfalado, nós tá passando boladão. Trajado de tome a carteira quadrada. O tanque pra tomar até o tal. Porta malas ao combão. De onde virá que black blue tomar? Que grau de potência o popozão. Ela só balança a raba lá na praia. Localiza aí que eu tô perdida. Que bom ser do mundão. Vem que o pai tá off. Ai, nossa! Que hoje o pai tá off, bem longe de casa.
bunda pra cá, sobe o barulho. Nossa senhora. E carai, doação? Caralho, recebi uma doação. Pô, não tem alerta pra doação não, mano. Sordido aí um dólar? Valeu, Surdi, tamo junto, mano. Pô, tu é o brabo, hein? Obrigado mesmo, mano. Cara, nem tenho nada pra doação, porque eu nunca recebi... Acho que, mano, recebi uma doação uma vez, tá ligado? Um amigo meu que doou. Acho que duas vezes de amigos meus que doaram. Eu nem sei como é que bota doação, mano. Tipo, anúncio. Tu sabe, Surdi? Pô, mas valeu, mano. Caralho. Fortaleceu pra caralho agora. Deixou grandão. Gurido incapacitou por ali, agora o padre é teu. Se tu souber como é que bota o alguma coisa pra doação, mano, pô, agradeceria, mano. Porque eu não sei mesmo como é que bota, eu nem sei se tem isso. Daí que você agora consegue pegar o padre é teu, excelente. Eu sei até, pô, depois me ajuda então, por favor, mano. Depois, ó, depois que esse jogo aqui acabar, eu vou botar pra vocês, vou mostrar pra vocês a live que meu irmão vai fazer, tipo, overlay, pá. Vou botar essa parada da doação e depois eu vou mandar o gank pra alguém. Então fica até o final que vai ser maneiro o finalzinho da live. Nossa, tem jogador por baixo! Pegou, excelente. Time ruim passa na frente, agora 6-5 pro time ruim. Eles estão querendo levar o jogo pro terceiro mapa, ó. Excelente. Fica aí então, Sordi, que depois você me ajuda com essa parada. Minhas crianças em casa. Ah, essa aqui também é muito boa. Menina tá louca, quer ir na cama. Essa cara de Patrícia engana tua fama. De periculosa, chega no comando. Uma noite você tem pra mostrar que me ama. Sabe que nós é bandido e não se apaixona. Uma noite você tem pra mostrar que me ama. Você tem pra mostrar que me ama. Vai no chão, doidona. Vai no chão, doidona. Chama atenção. Eu sou cobre músicas. É, mano, playlist. Tem que criar uma playlist, mano. Chama atenção. Tu quer piquim, dão doma. Vai no chão, doidona. Vai no chão, doidona. Chama atenção. Tu quer piquim, dão doma. Nossa, esse aqui também. Te leva pro Mandelão. É porque ela começa na sofrência e depois... Eu já tava prevendo, cê nunca me bloqueou por tanto tempo. Ai, ai, ai. Quantos você não pode desejando? Alô, Ambev, dobra a produção aí. Que a gente bebe. Eu mandei saudade, ela mandou vida que segue. Consegue sua vidola que eu sigo sofrendo e bebendo branco. Alô, muito boa, né? Essa música é brava demais. 14/7 pro THZ. Mano, esse moleque é muito insano, mano. Na moral. Que isso. É o destaque, né? De eliminação de novo. Ele e o Dux. É, mano. O Dux tá sendo superior ao Gorilla King. Mas vamos ver aí se o THZ vai conseguir levar esse mapa pro overtime e de repente garantir o 2-0 pro time pior. Vamos que vamos. It's Zezinho. Obrigado pelo follow, mano. Seja muito bem-vindo. Tamo junto. Nel tá subindo por ali pra tentar pegar esse jogador na varanda. Vamos ver como é que vai ser esse trabalho. Eita, tem jogador ali, ele tá com o pixel fechadinho, não conseguiu ver. Vai abrindo agora de maluco. Deram uma varada nele ali, sofreu bastante dano agora. Padre Ateu tá só esperando alguém avançar ali de doido. Avançar ali desprevenido, ele tá ligado. Agora o THZ faz a eliminação pra cima do Alec. O Neo deu uma recuada ali agora pro Bar do Sol, pro Bar Rosa. E a HZ segue ali pela parte superior pra tentar encontrar esses jogadores. Se não me engano tem o Termite pra ali, né? O Scott, que tava tentando trocar com ele.
Não conseguiu ali fazer eliminação. Scott. Scott tá mal nesse mapa, né? 3/6. THZ faz eliminação agora pra cima do Pocoyo. Excelente. Tem mais um na frente dele. Ele não sabia. O jogador tá caçando ali por ali. Se não me engano, é o Gorilla. O Gorilla que tá ali atrás dele, não é? É o Gorilla e o Dux. Tô jogando juntinhos ali. A duplinha do amor. Scott tá fazendo a marcação ali do corredor, da cozinha. Dux vai posicionar já suas cargas de demolição pela parte superior. Vai deixar a galera que tá no bomba ali em choque. Vai abrir tudo. Ih, tá com a Ashe no lugar errado. Tem tempo, o ataque tem tempo pra trabalhar bastante. Apesar deles estarem com 3 jogadores, eles podem abrir tudo ali pela parte superior. E vão acabar deixando a defesa meio que em choque, né? Mas eu acho que... Como a defesa tem mais jogadores, pode rotacionar lá pela parte superior pra tentar pegar esses jogadores prevenidos, cara. Seria uma boa, de repente, o THZ subir lá, o Neo. O Neo tá por ali no Barrosa. E a THZ tá subindo agora, ó, pela escada principal pra tentar encontrar esses jogadores. Agora vai avançando, tem air jab ali da Nomad. Ele caiu no air jab, acho que o Gorilla já vai ficar ligado. O Gorilla consegue pegar a eliminação pra cima da Ari, excelente. E a THZ já desce por ali, tá na área do saguão principal. Pode marcar agora a escada, vamos ver o que vai acontecer. Caiu por ali do lado dele, agora a Ashe. E excelente eliminação agora do Dux. O Spike 2 consegue pegar o Gorilla. 3v2, tá na vantagem da defesa, tá na vantagem do time pior. Pode ser que esse jogo vá sim para o overtime. Não tem muito tempo, é o Scott e o Dux, vamos ver o que eles vão fazer. Vai avançando agora na bomba, vai tentando pegar o jogador ali no reflexo. Pegou o desativador, vai pegar o primeiro Dux. O Scott já foi, vai tentar fazer a eliminação. Começou o plant de doido. Começou o plant, o Padre Ateus sabe onde ele tá, deu uma pinadinha, mas consegue pegar. E vamos para o overtime, rapaziada. Vamos que vamos. Vamos que vamos, rapaziada. Overtime nesse segundo mapa. Jogão. Estamos chegando aí, estamos exatamente com 2 horas de live nesse exato momento. O que que ele falou? Demais, jogando demais, mano. Vambora. Ah, essa aqui é outra que é boa pra caramba. Eu tô querendo eu enganar. Sentir o fogo meu se misturar com o seu. Vamos levar junto essa briga lá pro quarto. Coloca ela pra dormir e puxa outro papo. E aí tem jeito ou não tem? Eu e você, meu bem. Já sei o retrato. De brincadeira, já que esqueceu de tudo que aconteceu. Faz amor comigo a noite inteira. Seu cheiro no meu quarto tá de brincadeira. Esqueceu de tudo que aconteceu. Quem ganhou o primeiro mapa foi o time pior, mano. Tá ali, ó, com uma barrinha ali do lado do time pior. É, ó, aqui, ó. Olha. Ih, minha câmera tá passando um pouquinho aqui. Eu tenho que ajeitar isso. Como é que isso aqui eu tenho toquezinho aqui, mano. Ih, não pode ficar feio, não. Ah, aqui, ó, certinho agora. É, quando tiver essa barrinha branca do lado da logo do time, é porque o time ganhou o primeiro mapa, entendeu? Se tiver 2 barrinhas é porque acabou a partida, 2-0, entendeu? Escolheram o bomb da cozinha ali, o time pior. Vamos ver se o THZ com 16/8, KD de 2.0, vai conseguir levar esse round aí pro time pior. Esse mapa tende a ser melhor pros atacantes, né? O Dux, 16/9. O Gorilla, 10/9. Padre Ateu faz a eliminação pra cima do Alec. Excelente. Alec foi todo desesperado ali, né? Pra porta da cozinha. Não contava com o Padre Ateu
lá em cima que fez essa eliminação. THZ vai tentando agora ficar vivo, né? Correu bastante por ali, agora sim. Tá safe. Tá mais safe ali na bomba, né? Padre Ateu segue nessa área. Não sei se ele sabe, mas o desativador tá ali. É bom mesmo ele marcar essa área. Entendeu, Theo? Beleza, mano. A defesa tá jogando bem safe. Tá querendo mesmo ganhar essa partida. O Scott agora sofreu bastante dano pro Padre Ateu, mas conseguiu recuperar ali o desativador. O Coyo tá ali pela parte superior com seus LEDs pra tentar encontrar esses jogadores na área do bomb site. Pode quebrar tudo ali agora pra deixar essa defesa em choque. Vai abrindo. Olha. Ai, meu Deus do céu. Tem granada ainda? O Pocoyo ainda tem duas granadas, rapaziada. Atenção. Vai usar a primeira agora. Tacou a granada por ali. Foi boa. Foi boa a granada. Se tivesse cozinhado mais, essa granada ia acabar pegando ali o Ari, né? O Ari que tava naquela área. Ou era o Neo? Não, é. Era o Spike 2, exatamente. O Ari faz eliminação agora pra cima do Dux. Excelente trabalho. Time pior na vantagem. Vamos que vamos. O Scott ali pela parte superior ainda. Pocoyo segue quebrando tudo por ali pra tentar encontrar esses defensores. Se ele ficasse olhando mais os pixels, eu acho que ele ia acabar encontrando uma hora ou outra, né? Gorilla conseguiu incapacitar ali o Padre Ateu agora. Destruiu a Smoke. Não sei se ele sabe quem incapacitou. Tá gastando granada flash por ali. O Ari tá por ali agora na área do escritório. Vai rotacionar agora pra cima desses atacantes. O Scott tem que tomar cuidado com o Ari. Vai avançando agora pela área do banheiro. Vai tentar finalizar. Deu pra fare ali em tudo, não encontrou ninguém. O Coyote segue lá pela parte superior enquanto o Scott tá entrando na bomba. Os jogadores não estão jogando junto. Agora o Scott já foi, sobrou só o Pocoyo sozinho. E parece que o round tende a ser mesmo aí pro time pior, rapaziada. Tudo bem que o Padre tá ali incapacitado, mas tem o Ari ainda ali pela área do lobby e o Nel só esperando o avanço desse jogador. Pocoyo vai avançando agora, vai tentando encontrar, o Yega tá na frente dele, tinha jogador também na esquerda. E o time pior leva esse round 7-6, rapaziada. Time pior agora muito perto de garantir o 2-0. Match point pro time pior, vamos que vamos. Tá uma paz hoje, né? Ninguém brigando, ninguém nada. Deixa eu ver se o TikTok que a gente postou hoje lá na Copa Cobra explodiu. Inclusive, rapaziada, segue a gente lá no TikTok, @CopaCobra, beleza? Vamos ver se a galera gostou ou não gostou do TikTok. Pô, ficou mó vídeo engraçado. Eu queria tanto mostrar pra vocês aqui na live, mas só tem no meu celular, tá ligado? E TikTok não tem como abrir pelo PC. TikTok da Copa Cobra só flopa. Putz. Tururu. Tá com quantos segundos de delay? Ah, alguns segundos, mano. Botei pouquinho dessa vez. Galera também... Mano, a galera não tá telando mesmo, não vai telar, tá ligado? Tem como abrir pelo PC assim? Ah, tem como abrir o TikTok pelo PC? Então vou mostrar pra vocês depois então, pô. Frio, gago e calculista. Obrigado pelo follow, mano. Seja muito bem-vindo. Não sabia que tinha como abrir o TikTok pelo PC, não. Eu mal olho pelo celular, eu quase só PC. Ah, vou ver depois então pra mostrar os TikToks pra vocês, mano. E tá mó maneiro, só que ninguém tá dando nem like, mano, nos TikToks que eu tô postando. Tô postando TikTok lá no... Tô postando vídeo no TikTok lá da Copa Cobra todos os dias, mano. Cara, não tem nem like direito. Tem 5 likes nos TikToks. Teve alguns que deram mais de 1000 views, né, mas... Tão bons mesmo. Mano, tão maneiros pra caraca. É porque a galera ainda tem muito preconceito com o TikTok. Ah, é TikTok, coisa de criança ou de menina, sei lá. Mano, mas é mó maneiro, mano.
TikTok é sorte, tem muito disso também, mano. Exato, mano. Assim, se a galera apoiar, não, né? Se a galera der like em tudo, acaba que todos dão bom. O algoritmo é doido mesmo. Ai, fiquei com pena do Ari, hein? Bela eliminação do Alec. Pegando por ali o Ari. THZ agora também fazendo a eliminação pra cima do Alec. Excelente. Tá com medo de atirar? Meu Deus, gente, atira. Cara, vocês acharem que tem gente, atira. Mano, na moral, isso é uma coisa que depois que o Nash falou, mano, levei pra vida do Rainbow Six, mano. Tem um lugar que você acha que tem gente, atira, mano, só atira. Tipo, você tem muita bala. Então, tipo, Spike, tu tem 216 balas, mano. Ficou com medo de gastar bala ali, porra. Atira em tudo, velho, sai atirando, mano. Neo tá fazendo ali marcação, esperando os jogadores aparecerem. THZ também só esperando o vacilo ali dos defensores pra garantir ali uma eliminação. O Dux agora faz na eliminação na C4, pegando o Neo por ali. Tá incapacitado o Spike 2 e o Dux consegue pegar ele agora. É, rapaziada, vai pro 7x7 mesmo. Tá com muita cara de 7x7. Vai avançando agora o Dux. Vai garantir a 20ª kill. E a 21ª kill dele. Cara, impressionante. O Dux é muito bom. 7x7. Map point pro time ruim. E match point pro time pior. Tem uma grande diferença. Se o time pior ganhar esse round, acabou a pessoa cobre 2x0 pro time pior. Mas se o time ruim ganhar esse round agora, vamos para o terceiro mapa. Então, map point pro time ruim. E match point pro time pior. É, a galera tá mais quieta hoje no chat, não sei porquê, mano. Talvez seja sábado, tá ligado? Tem muita gente boa fazendo live. Aí, né, concorrência muito alta. Galera prefere outros streamers. Eu entendo, tá ligado? Eu entendo. Que a galera faz live já há muito tempo, né, e tal. Mas a live hoje não tá ruim, não, mano. A live tá boa. Tipo, a live hoje não teve nenhum defeito, tá ligado? Ninguém atrasou, a partida começou na hora que tinha que começar. O chat apareceu, a gente ganhou vários subs já, doação e tudo. Tipo, a live tá legal pra caralho, mano. Só que a galera não tá falando nada. Tô eu aqui tendo que animar o pessoal. Tô tentando jogar umas músicas aqui. Tô tentando, mano. É... Tá ligado? Mas, né? Tá meio complicado. Mano, olha esse beat, velho. Parece que vai... Eu tento animar vocês, entende? Essa é a minha função aqui. Tentar deixar a live maneira pra vocês. Só que vocês também me animam quando vocês falam, tá ligado? Então... Tem uma Glock esperando por mim. Slay M4 gritando meu nome. Fala, Filipinho, beleza, mano? Falem comigo que eu não mordo, não. Bom, tô bem, graças a Deus. Deixa eu baixar um pouquinho a música. Não sabe assumir, mas... Fala comigo, pô, sou maneiro. Tô bem, mano, graças a Deus. E tu, Filipinho? Vai jogar pessoa cobre quando, Filipinho? Fala pra mim. Dunks, torcida do Dunks aparecendo aí, ó. Cara, é que ele tá jogando... É, não é Dunks não, mano. Ah, não. Eu que falei Dunks, né? É Dunks. 21/10, mano. Tu é do Xbox? Mano, a gente vai no Xbox também, mano. Amanhã é Xbox aqui no canal. Macaco esperando por mim. M4 gritando meu nome. Bate de frente, porrato, né, homem? Deve ser porque eu só durmo com ela. Funk beat, salve mano pra dela. Tudo azul, carro faz brum, bala na frente, ouro. E o Dunks vai rasgar de novo, hein? Flow imaginário. Tô no Kart Mario, te ganhei, otário. Do PS4 é quando, Ademir? Segunda-feira, mano. Segunda-feira, PS4. Amanhã, Xbox. Segunda, PS4. Tem que jogar pessoa cobre, rapaziada. Os grupos estão bastante cheios. Tem mais de 70 aí no Xbox. Mais de 60 no PC. E mais de 130 no PS4. Hoje ainda vou adicionar uma galera que respondeu lá no Instagram.
Então vamos que vamos que então. Cara, essas coisas cobras são muito maneiras, mano. THZ agora faz eliminação pra cima do Spike 2. É outro que tá jogando muito. 4v4. O Scott já foi também. Pocoyo e o Gorilla King estão sendo os dois miados agora. Vantagem e maior pro time pior. Apesar de estar muito igual. Também tem dois jogadores miados ali do time pior. Olha o THZ. Tá brilhando. Faz eliminação pra cima do Alec. Chegou em 20ª kill, THZ? 20ª kill pro THZ. E pode aumentar ainda mais esse número. Tem muito round pra correr ainda. O Gorilla tá fazendo essa marcação pra tentar encontrar esse jogador. Dux ainda tá full life. O Dux full life é perigoso, hein, rapaziada. Não tem ninguém que tá conseguindo trocar com ele não, mano. Impressionante. A Ari tá fazendo ali a marcação. Granada flash agora parada ali no disco. O Neo faz eliminação pra cima do Dux. O Ari consegue pegar. THZ pega também. Sobrando tudo nas mãos do cobre. O Pocoyo faz ali a eliminação. 3v1 agora. Vai pegando o primeiro e mais o segundo. Fica com o THZ. Excelente trabalho, 22 kills pro THZ, o melhor desse mapa e talvez o melhor da partida no geral. GG, acabou, 22/10 pro THZ, cadê de 2.2 nesse mapa. Excelente, 2x0 pro time pior, rapaziada, vamos que vamos. Deixa eu botar aqui então, 2x0 pro time pior. Excelente, rapaziada. Hoje em dia, muito... Bom, deixa eu botar aqui então display capture pra vocês verem aqui o que eu tô vendo, beleza. Vou botar aqui uma musiquinha. E agora, eu vou mostrar pra vocês coisas novas da live, rapaziada. Algumas coisas que vão chegar agora na live, beleza, rapaziada? Deixa eu botar aqui o... deixa eu tirar aqui esse peso cobre, né? Vou mostrar pra vocês novidades da live, rapaziada. Vou estar aqui no Just Chat um pouquinho. É chato e muito gata pra mim. Eu vi de longe de cá. Calma aí que eu tô ajeitando aqui as coisas pra mostrar pra vocês, rapaziada. Quando a gente cai no bagulho, esquenta a frente na frigideira. Não paro de imaginar besteira. Sinceramente, o problema é ela, porque essa bunda é brincadeira. Deu não, Ademir. Pô, Blex. Ó. Ups. Ei, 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 ei. A 30 contra o mundo. Projetando. É 30 contra o mundo. E o que que eles vão falar? Se agora a gente tá de alta. Vagabundo se exalta. Daqui uns anos eu sei quem que vai sobrar. Dinheiro pra gente vai sobrar. Lama no copo pra gente vai sobrar. Quem não tava com a gente vai sobrar. E muito bagulho pra gente é soprar. Vou mostrar aqui pra vocês, rapaziada. Como é que vai ficar a live do meu irmão? Muito foda. Vem, espalha no estúdio. Vamos dominar o mundo. Ó, vou mostrar aqui pra vocês, se liga. Estamos anulando. Ó, se liga. Estão vendo aqui? Aqui vai ficar a webcam dele. Aí aqui tem metas de subs. Aqui tem os recentes sub, o último sub e o último beats. Tá meio ruim, mas eu vou mostrar pra vocês melhor na live dele, tá ligado? É porque não tem como mostrar muito direito assim. Pera aí. Ó, se liga. Acho que vocês conseguem ver aqui, ó. Pera aí. Deixa eu baixar um pouquinho a música. Ó, se liga, aqui vai ser a câmera dele, aqui tem o meta de subs, vocês conseguem ver direito. Aí vai, a gente vai fazer um just sharing aqui pra ele, ó, se liga. Ó como é que vai ficar, ó. Aqui vai ficar a câmera dele, né, igual tá a minha aqui. Aí aqui, ó, obrigado galera, quem fizer, tipo, doação, essas paradas assim, tá ligado? Aqui em cima, vocês não conseguem ver, ó, aqui, ó, redes sociais da Copa Cobre. Aqui vai ficar o chat. Então acho que vai ficar muito foda aí a live dele.
E vamos abrir aqui o TikTok da Copa Cobra um pouquinho, só pra mostrar pra vocês. Calma aí, TikTok. Não sabia que tinha como entrar no TikTok pelo PC não, mano. TikTok pelo PC, mano. Deixa eu pesquisar aqui, Copa Cobra. Será que já apareceu aqui? Aparece aqui, ó. TikTok da Copa Cobra, rapaziada. Vou mostrar aqui pra vocês os vídeos que eu fiz, pô, mano. Eu quero que vocês, pô, vejam esses vídeos, mano. Porque dá um trabalhinho pra fazer, maneiro. Só que os vídeos são muito bons. Peraí. Tá muito alto. Onde que ajeita o volume? Que volume? Nossa, não dá pra ajeitar o volume, não. Peraí que eu só diminuí aqui, então. Nossa. Ó, Demiro jogando aqui na live. Eu clipei e botei lá, tá ligado? Aí, ó. Olha que foda, mano. Ó. Peguei primeiro. Aí, ó. Fui pra mira, ó. Pô, vocês têm que seguir, mano, vocês têm que seguir o TikTok da Copa Cobra, rapaziada. Ó, deixa eu pegar os vídeos mais antigos aqui pra ir mostrando. Olha isso. Olha isso, velho. Ah, não acredito. Fala sério, o cara tocou granada, caí no jab, mano, e morri. Foi sacanagem. Mais um highlight da Demira. A nova geração é esse homem aí, ó. Lucas Beat. Caralho! 4K, moleque. Pô, velho, vocês têm que seguir o TikTok da Copa Cobra, mano. Muito bom, mano. Ó, essa jogada aqui do Vinícius, ó. Aqui na Pessoa Cobra, eu botei lá, tá ligado? Tem que ter time pra jogar? Não, mano. Isso aqui é todo mundo, tá todo mundo solo. Nossa, olha o Vinícius, mano. Ih, já era. Esse cara é muito apelão, mano. 4K, caraca. Aí, o cara brilhando, né, mano? Primeiro round, o cara faz um 4K. Que isso? Mano, aí é porque você é muito bom, né? Você é muito decisivo. Pra tu pegar assim e fazer um 4K, mano, porra, tu tem que ser muito bom mesmo. Tu tem que ser muito bom mesmo. Mais uma jogada do Ademir. Contando malote e o mundo, dizendo que tudo foi sorte. Acelerando pela estrada atrás do money. Acelerando pela estrada atrás. Que jogada, hein? Puta, HZ, tu jogou muito, mano, nessa partida, mano. Pô, eu quero que vocês vão lá e dão like nessas paradas, pô. Aqui, ó, mais um. Isso aqui foi mandado por um seguidor, se liga. Ai, mano, muito engraçado, mano. Deixa eu pegar mais um aqui. Ó, THZ, se liga no seu TikTok aqui, ó. Esse aqui que é o seu, ó. Ó, THZ é muito abusado, né, mano? Aí, THZ é muito abusado, mano. Solado. Toma, THZ. Toma, THZ. Deixa eu botar o link pra tu, THZ. Toma, na cabeça. Aí, ó, mais um highlight da Demir. Paparazzi. Pô, maneiro. Aí, mais um funny moment isso aqui da Pessoa Cobre. Caralho, o cara tacou a granada e deu dano aí nessa... Caralho, que ridículo. Mano, esse aqui, pra mim, é o melhor vídeo do TikTok, mas não fez nenhum sucesso. Se liga. Nossa,
Joga a bomba e corre, ela foge, porque sabe que da chaca simples toque, ela pede pra mim. Explodiu. Boom, explodiu. Mas ninguém sabe nem viu. Eu canto como quieto e quero sempre mais. Ai, ai. Muito bom. Esse aqui também zero, mas foi... Porra, nada. Esse aqui também mandado por um seguidor. Salve, Pedro. Beleza, mano? Gabriel, faz o seguinte, mano. Fica atrás desse trem de madeira, mirando pra esquerda aí, ó. Atrás desse ônibus. Não, Gabriel, não. Para aí. Aí, ó. Aí, para aí, Gabriel. Atira. Não, Gabriel. Esquerda. Vai aí na sua frente aí, ó. Na sua frente. Meu Deus, velho. Esse aí que eu postei hoje. Vai lá, rapaziada. Dá like lá, pô. Fica de quatro, nós bota sem. Oh my god, bro. You the best. Acabou, acabou personalizado agora, ô Pedro. Foi 2-0 pro time pior. Vou mandar o gankzão aqui pra alguém então agora. Ah, live de hoje foi esquisita, mano. Pouca gente falando no chat. Mas foi muito bom, né? A galera deu sub, a galera doou. A partida foi incrível. Mas foi meio parado o chat, né? Pra mim, o principal é o chat ter que estar animado, mano. Senão... No tour, tipo, as suas setas de perfume, ele é feita nos copos, cabo. Espera se for, espero que come na brasa, relax e flow. Mas também, Nesk com live on, o Raza com live on, é meio complicado de competir, né? Cameraman, Moringa, todo mundo, velho. Capa na lama, acaba no quadrilha, que te sobe, sobe, abre, sobe mais. Noite brasileira, nova ela traz um café na minha cama. Às 10 da manhã, 100 milhas, 8 da noite, bagulho, fica preparado, né? SR Limax. Ah, vou na frente, que lembra que veio jogando maior com a gente. Ah, se o dólar. Ah, eu vou da frente. Nós vamos estar junto pra sempre. Hoje é domingo, não tava bom hoje. Como que eu sou meu canal no copo de gelo? Não gole de dryer. Mano, transando, continuando de verme. Deve ter balendo no tempo que não tava perto então. Já falei pra ela que tá nada bom. Cantei pra ela e a mina não gostou do tom. Rapaziada, é isso. A live de hoje vai ficando por aqui. Vamos mandar o gankzão pro menor aí. Ah, cadê a live dele? Ninguém, não falei que tô quase lá. Dessa vez é pra imaginar. É isso, rapaziada. É, agradeço muito a presença de vocês hoje. É o campo de X1, exato, mano. Eu fazendo a live também junto com o bagulho lá. Mas vai ser maneiro também. É, mano, agradeço demais a presença de vocês aqui hoje. Amanhã tem mais Peça Cobre, beleza, rapaziada? Amanhã tem Peça Cobre no Xbox. Agradeço todos vocês pela presença hoje, Ari, o Christian, Pedro, o Blacks, mano, mas quem que tava aqui também, THZ apareceu aqui, pô, geral, mano, Ari, Filipinho, Theo, mano, agradeço demais vocês aí, até amanhã, rapaziada, amanhã tem no Xbox, tamo junto, rapaziada, valeu, falou, fui. Level mais baixo. Então, eu acho que eu nunca joguei. Então, coloca pra jogar que ainda vai conseguir matar pelo menos dois. Cadê esse tal de guia aí, velho? Cadê ele? O rapaz, o moço, o senhor, o cúmplice. Copa Cobre, obrigado pela raid, molecote. Primeira vez que eu recebo raid na vida. Tô emocionado, cara. Raidar aí? Caraca, velho. Ganhei raid? Que isso? Que
isso, mano. Obrigadão, mano. Vou descer no canal desse cara aí, o cara humilde. Brabo demais, velho. Deixa eu te seguir aqui, irmão.